demais você. Enjoou da minha cara. Não quer mais viver. Tá de malas prontas, pensando em ir embora. Tô te avisando, cada coisa tem sua hora. Você vive dizendo que eu mexi demais você. Enjoou da minha cara. Não quer mais viver. Tá de malas prontas, pensando em ir embora. Tô te avisando, cada coisa tem sua hora. Hora de dormir, hora de acordar, hora de sair, hora de chegar. A vingança é um prato que se come devagar. Tô vendo um dia você querendo voltar. Hora de dormir, hora de acordar, hora de sair, hora de chegar. A vingança é um prato que se come devagar. Tô vendo um dia você querendo voltar. Ha, ha, ha. E eu vou rir demais, você querendo vir e eu dizendo vai. Ha, ha, ha. E eu vou rir demais, você querendo vir e eu dizendo vai. Ha, ha, ha. E eu vou rir demais, você querendo vir e eu dizendo vai. Ha, ha, ha. E eu vou rir demais, você querendo vir e eu dizendo vai. Vai, Simba! Eita coisa boa, é shot, menino. Joãozinho do acordeão e grupo Shoteado. E meu amigo Paulo Chibata. Você vive dizendo que eu mexi demais você. Enjoou da minha cara. Não quer mais viver. Tá de malas prontas, pensando em ir embora. Vou te avisando, cada coisa tem sua hora. Você vive dizendo que eu mexi demais você. Enjoou da minha cara. Não quer mais viver. Tá de malas prontas, pensando em ir embora. Vou te avisando, cada coisa tem sua hora. Hora de dormir, hora de acordar, hora de sair, hora de chegar. A vingança é um prato que se come devagar. Tô vendo um dia você querendo voltar. Hora de dormir, hora de acordar, hora de sair, hora de chegar. A vingança é um prato que se come devagar. Tô vendo um dia você querendo voltar. Ah, ah, ah. E eu vou rir demais, você querendo vir e eu dizendo vai. Ah, ah, ah. E eu vou rir demais, você querendo vir e eu dizendo vai. Você querendo vir e eu dizendo vai. Ha, ha, ha. E eu vou rir demais. Você querendo vir e eu dizendo manda garu quando fulorada seca. Pintada linda cheia no sertão. A menina que enjoa da boneca é sinal que o amor já chegou no coração. Meia comprida, não quer mais sapato baixo. Vestido bem citado, não quer mais vestido de mão. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. De manhã cedo já tá pintada. Só anda suspirando, sonhando acordada. O pai chamou o doutor e a filha doentada. Não tem o tempo de não come, não quer nada. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. E o doutor não examina, chamando o pai de lado e de logo em surdina. O mal é da idade que pra tal menina. Não tem um só remédio em toda a medicina. Ela só quer, só pensa em namorar. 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 Eita, shotzão! Vai e bora! Minha vida é andar por esse país pra ver se um dia me encontro feliz. Guardando as recordações das terras onde passei. Andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Chuva e sol, poeira e carvão. Casa, sigo o roteiro, mais uma estação. É a saudade no coração. Lauê, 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 lauê.
no coração. Boa tarde a todos e todas que nos prestigiam nessa tarde de sábado. Hoje é um dia bastante importante para todos nós que trabalhamos de alguma maneira, direta ou indiretamente, com o tema da segurança alimentar, onde a gente celebra o lançamento da rede Josué de Casca. Eu já agradeço de antemão a presença de todos vocês. A gente vai ter uma tarde bastante produtiva, 2 horas, pelo menos, de conversa. E aí eu falo de um lugar bastante importante dentro da minha trajetória. Antes de mais nada, eu vou me apresentar. Meu nome é Luciana Santana, sou professora de Ciência Política na Universidade Federal de Alagoas. E desde do início do mês de maio, eu venho acompanhando o trabalho que vem sendo desenvolvido no Círculo de Segurança Alimentar no âmbito do projeto Mandacaru. Então, há quase 4 meses aí, a gente vem criando interlocuções, a gente vem produzindo conhecimento, a gente vem interagindo com os movimentos nas mais diferentes instâncias, representantes aí, ligados à temática da segurança alimentar. Então, eu venho acompanhando esse processo e fico bastante honrada da gente chegar hoje nessa etapa do processo e estar apresentando aí um fruto de todo esse envolvimento, de todo esse processo de construção aí, que é a rede Josué de Castro. E a gente vai ter presenças bastante importantes aqui hoje, A gente vai fazendo uma abertura com pessoas que têm contribuído, que têm trazido bastante contribuições para a ciência no país, tem contribuído com a ampliação do conhecimento e também da prática com relação a diferentes políticas públicas, em especial hoje a segurança alimentar. Então, eu gostaria de convidar, com bastante alegria aqui para a nossa primeira fala, o professor doutor Miguel Nicoleles, que é coordenador do Comitê Científico do Nordeste. Boa tarde. Boa tarde a todos, muito obrigado pelo convite. É um enorme prazer estar aqui, num dia em que nós comemoramos não só essa colaboração virtual de vários meses do projeto Mandacaru, um dos filhos mais ativos do projeto Mandacaru, que surgiu no primeiro dia de trabalho do comitê do consórcio, Comitê Científico de Combate ao Coronavírus do Consórcio Nordeste, logo na primeira reunião, no dia 2 de abril. Eu senti que um comitê para dar conta de um projeto desses, de uma força-tarefa de combate a uma pandemia mundial dessa magnitude, não daria conta com seus 13 membros, representantes dos 9 estados, e que era necessário ampliar, por várias razões, ampliar a ação do comitê, ampliar o seu contato com a sociedade, ampliar a sua transparência e também ampliar a sua missão, porque num primeiro momento, todo mundo achava que criar-se um comitê científico de combate à pandemia se restringiria a colocar um grupo de epidemiologistas, um grupo de virologistas, um grupo de pessoas envolvidas com dinâmica de epidemias, e de repente você estava com a solução mágica, e com recomendações mágicas, que não existem, evidentemente. E no primeiro momento, para mim, era óbvio, e também ficou óbvio para o comitê, na primeira reunião, que nós precisaríamos de uma abordagem multidisciplinar, multidimensional, envolvendo todos os aspectos da vida humana que seriam afetados instantaneamente por um mundo que surgiu terminando com um mundo que nós conhecíamos. Desde o primeiro instante, eu senti que o mundo que nós conhecíamos tinha acabado,
e que era preciso começar a planejar o futuro desse, da nossa vida nesse planeta, e que isso não poderia ser feito só com, né, representantes dos governos do Estado e dois ou três cientistas profissionais, né? Você precisaria largar completamente a missão desse comitê e também começar a pensar em questões muito mais amplas, porque o que a pandemia fez, claramente, eu acho que não é dúvida mais para ninguém, foi expor, como uma fratura exposta expõe um osso, a pandemia expôs todas as fragilidades, enormes fragilidades do modelo de desenvolvimento econômico que o planeta adotou nos últimos 300 anos, desde a Revolução Industrial, as fragilidades dos sistemas políticos, ideológicos, dos sistemas de comunicação, da forma como a sociedade tem acesso aos seus governantes, às políticas públicas. Ela revelou o tamanho da fragilidade das desigualdades econômicas, sociais, inclusive na área de educação científica, né? Hoje nós vemos pessoas debatendo questões na televisão que, para qualquer cientista profissional, são questões absolutamente primárias, que nunca poderiam estar sendo postas em questão, né? Porque é algo que é de conhecimento da ciência há muitos séculos, o método científico, por exemplo, né? Hoje de manhã alguém me escreveu um Twitter, por exemplo, dizendo: não, mas por que você é contra a vacina russa? Os russos têm tanta grande tradição científica. Eu falei: bom, tradição e camisa não ganha nem jogo de futebol e nem a decisão científica. O que ganha são dados, fatos e resultados. Então, esse tipo de discussão ainda existe aqui no Brasil, e eu acho que a decisão de criar o Mandacaru, talvez o projeto Mandacaru, e deixar que ele fosse algo que crescesse organicamente, sem estruturas burocráticas, sem gente dizendo o que fazer. Eu sou totalmente contrário a isso. Meu laboratório nunca teve reunião. As pessoas do meu departamento dos Estados Unidos vivem dizendo para mim que não conseguem entender como a gente produz, porque eu nunca me reúno. Eu falo: claro que eu me reúno. Quando a gente vai tomar café, quando a gente vai andar pelo campus, quando a gente vai assistir um jogo de futebol na minha casa, na televisão. Eu não acredito em burocratização da criatividade, nem em micromanaging da natureza humana. E o Mandacaru é prova disso, né? Ele cresceu organicamente, sem ninguém falar para ninguém o que tem que fazer. Às vezes as pessoas ficam meio desesperadas, porque elas estão acostumadas no mundo que morreu em seguir diretrizes, ordens e disciplinas rígidas, né? Que é um dos grandes problemas que assola a academia brasileira e a universidade brasileira, a burocratização do processo de criação. Hoje o pobre professor universitário tem que ter 5, 6 empregos ao mesmo tempo, porque além de fazer ciência, ele tem que dar aula, cuidar da burocracia, cuidar de toda a papelada que tem que ser preenchida para o compliance, né? E a última coisa que ele faz é ter sossego para pensar, né? Então, o Mandacaru, talvez, para mim, a felicidade maior de tudo o que aconteceu é ter criado uma ilha de sossego para pensar, onde as pessoas podem pegar um problema, uma questão e explorá-la com os seus pares, com total liberdade, sem hierarquias, sem eu tenho doutorado, eu tenho pós-doutorado, eu tenho não sei o quê. Isso nada existe no Mandacaru. O que existe é a determinação de buscar soluções, não só para a pandemia, mas, de certa maneira, né, espero, depois que a pandemia acabar, para o Brasil, né? Porque se há um lugar do mundo onde as fragilidades foram expostas, é o querido Patropi, né? Elas foram expostas de uma maneira flagrante, assim, como diria o meu professor de química orgânica, estuporante, né? Nós somos hoje a chaga do planeta, do ponto de vista de manejo da pandemia, junto com os Estados Unidos, por incrível que pareça, né? Sendo que quando a pandemia estava por começar, quando os casos na China começaram e se fez uma avaliação mundial de que países se saíram bem, nós fomos classificados juntos com o Canadá como os dois países que tinham a melhor chance de ter o melhor manejo da pandemia, porque tem um sistema nacional de saúde capilarizado, distribuído, programas da saúde da família. O Brasil, no caso, ganhou uma nota altíssima pela experiência do manejo da pandemia, da epidemia de Zika, do manejo do sistema de vacinação único brasileiro, enfim. E tudo isso se mostrou irreal, não porque o Brasil não tem tudo isso, o Brasil tem tudo isso,
mas porque esse exército brasileiro de excelência, eu falo isso para todo mundo queixa onde eu falo e ninguém acredita em mim, mas é a pura verdade, o Brasil publica 20% dos trabalhos de medicina tropical do mundo. Se você tem 1/5 dos trabalhos de uma área, você é o dono da área, né? E isso somos nós. Só que nós eu digo, né, o governo federal brasileiro e um grande número de gestores ignorou tudo isso, todo esse exército, toda essa, né, nós estamos numa guerra biológica, claro, criada pela nossa falta de sabedoria em como viver num planeta com recursos finitos, né, a invasão de ambientes ecológicos que deveriam ser pristinos gerou o coronavírus, é óbvio, e poderia ter gerado coisa pior, que ainda pode acontecer, mas isso não é reconhecido no Brasil pelo governo federal brasileiro. Então, eu tenho dito atualmente que na pandemia do coronavírus, todo o Brasil tomou pau de ano, né? Foi reprovado no ano, mas o Nordeste foi o melhor aluno da classe. Parece claro que isso é justificável pelos indicadores, né? E do Nordeste, para meu orgulho tremendo, o estado que mais seguiu as recomendações do Comitê Científico arrisca, o Piauí, é o melhor, em termos de índices que contam, né? Letalidade, número de óbitos, chance de sair melhor, né? Então, eu acho que a criação do comitê em si foi um fato histórico, que já entrou para a história da ciência brasileira, na minha opinião. Para vocês terem uma ideia, o Panamá adotou todos os nossos boletins e toda a nossa estrutura de funcionamento para criar o seu comitê do Panamá de combate ao coronavírus, né? Então, mais maior do que a decisão da criação do comitê científico, na minha modesta opinião, é o trabalho que o Mandacaru está realizando. Eu acho que se a criação de um comitê por um grupo de governadores, um comitê científico, é histórica, porque mostra que pelo menos existe alguém disposto a encarar um debate com a ciência, a criação do Mandacaru mostra que o Brasil tem sim, não só a criação, mas o trabalho feito pelo projeto Mandacaru, cujo filho mais adolescente e mais desenvolvido é o que está sendo criado hoje, né, o que já foi criado e está sendo anunciado hoje, homenageando um cientista brasileiro que, por incrível que pareça, eu conheci quando eu tomei posse na Academia Francesa de Ciência. Foi muito emocionante ouvir o nome dos brasileiros que a Academia já homenageou, né, e o nome do Santos Dumont estava lá, né, o meu grande herói de infância, mas do José também, porque não só ele mudou a história do estudo da fome no mundo, né, com a geografia da fome, mas ele viveu na França o resto da vida dele, depois de sair do Brasil. Eu não sei detalhes completos, mas com quem eu conversei na França, ele foi professor em Paris até o fim dos dias e nunca abdicou da sua brasilidade, né? Quando eu encontro brasileiros que ficaram famosos no exterior, o primeiro critério para continuar conversando com o cristão é se ele ainda se considera brasileiro, né? Porque se ele já deixou de ser ou esqueceu de onde ele veio, eu vou procurar outra turma para conversar. E, fortunadamente, eu só encontrei na minha carreira a vasta maioria de brasileiros que se transformaram em pessoas de destaque na área científica, nunca esqueceram das suas origens, né? E pelo que eu ouvi desse colega meu do Instituto Pasteur, é o caso do Josué de Castro, né, que merece todas as honras, né? Enfim, eu acho que eu já cheguei no meu tempo aqui, se não estou muito perto. Eu queria agradecer a vocês o convite. Eu tinha avisado o Sérgio que, infelizmente, porque eu estou aqui envolvido no término de um trabalho científico que pode ter um impacto muito grande na pandemia no Brasil, eu tenho que voltar para falar com os estatísticos que estão trabalhando conosco. Mas eu não só agradeço a vocês todos, né, não só pelo trabalho no Mandacaru, mas pelo trabalho que está sendo feito especificamente nesse grupo, na rede, né, agradeço a todas as pessoas que estão assistindo, que vão daqui para frente se entusiasmar e decidir participar. Novamente, gostaria de dizer que nessa rede chamada Projeto Mandacaru, que o próprio nome reflete um dos grandes símbolos de esperança do Nordeste, né? Para quem como eu, que viajou pelo sertão extensivamente depois que eu comecei a voltar para o Brasil para
para fundar o Instituto de Neurociências lá no Rio Grande do Norte, eu tive que conhecer o interior do Rio Grande do Norte, né? E a Paraíba também. E para quem conhece o sertão e vê um mandacaru no meio da noite abrir uma flor porque garoou 10 minutos, né? Dá para entender o que é ser resiliente, né? E apesar de ter nascido na Bela Vista, no Bixiga, aqui em São Paulo, e ser palmeirense fanático, eu agora digo a todos que eu sou nordestino por opção. Não por certidão de nascimento, né? E o meu time favorito no Nordeste continua sendo o Ibis, que é a imagem da resiliência, né? Então, muito obrigado a vocês, boa reunião, espero que as coisas continuem fluindo da maneira como elas estão até hoje, e lembre-se que o mandacaru, além do símbolo da resistência, é um símbolo de crescimento orgânico. O mandacaru não obedece a ordem de ninguém, não segue ninguém, ele só floresce. Muito obrigada. Nós agradecemos muito, professor Nicolelli, sua fala para a gente é muito importante, né? Eu, particularmente, venho acompanhando, né, o Consórcio Nordeste, né, eu diria que foi uma das principais iniciativas, né, do consórcio, foi justamente essa cooperação, né, que vai além, né, da própria relação ou orientação para os governos do Nordeste, né? Mas os frutos foram muito mais amplos, né? Ampliação mesmo da rede de conhecimento e de interlocução, acho, com a sociedade civil, né? Eu acho que a gente tem muito a avançar. Eu agradeço bastante a oportunidade de ouvi-lo. Muito obrigado, muito obrigado. Então, a gente continua dando início, agradecendo, então, a presença do professor Nicolelis. A gente agora vai passar a palavra para o Sérgio Stoffsch. Ele, o Sérgio, eu diria que é um das principais pessoas que contribuíram para o sucesso também, né, pelo estágio ao qual a gente chegou, né? Ele vem desde o início também ali no projeto Mandacaru, ele vem coordenando o subgrupo 8, né, dentro, né, desse projeto, né, e é um dos que, né, desde o início foi persistente, né, conseguiu aí manter essa grande interlocução e, né, tanto no centro, no círculo temático de segurança alimentar, mas também ampliou essas discussões para outros círculos, né? Então, eu tenho também a honra de passar a palavra para o Sérgio. Eu acho que o resultado disso aqui tem muito também do Sérgio. Obrigada, Sérgio. Você tem a palavra. Obrigado, Luciana. Obrigado, professor Nicolelis, por estar aqui conosco. Eu queria dizer que isso que estamos fazendo aqui hoje é fruto da ideia inspirada do professor Nicolelis, com a criação do projeto Mandacaru, toda essa visão do desenvolvimento orgânico, do florescer, e aqui nós estamos hoje florescendo. E é fruto também da esperança que todos nós que afluímos para o projeto Mandacaru temos no Consórcio Nordeste, que nós vemos como um fato histórico a criação de uma instância subnacional, uma instância regional como essa, e que nos aponta com uma luz no fim do túnel para fora dessa situação tão lamentável em que o país, a sociedade, se encontra hoje. Eu acredito que o projeto Mandacaru é uma maneira de formar uma inteligência coletiva. É o que nós estamos fazendo, formando uma inteligência coletiva com a qualidade das pessoas que afluíram, todos nós que estamos aqui,
pessoas com muita garra, muita qualidade, muito amor pelo país, pelo Nordeste, e que trazem muito conhecimento. Ou seja, muito dificilmente nós teríamos uma organização de voluntários com pessoas desta qualidade e nesta quantidade. Nós temos hoje cerca de 2 mil voluntários no Projeto Mandacaru, a grande maioria são mestres, doutores, pós-doutores, e no subgrupo 8, onde está esse círculo de segurança alimentar, só que nós temos 200 pessoas. No círculo de segurança alimentar, nós temos mais de 40 pessoas, que começaram há 120 dias, ninguém se conhecia. Tínhamos chegado de paraquedas, assim, por um formulário que o Nicoleses pediu para o Edgar criar no site, criou o formulário, de repente, pá, tinha 800 pessoas quando nós chegamos, né, Luciana? No comecinho já tinha 800 pessoas e nós aqui do subgrupo 8 éramos 80, agora somos 200. O que nós fizemos, já que não tinha ninguém para dizer o que a gente tinha que fazer, ninguém para dar ordem, aliás, o Mandacaru foi criado inicialmente para atender a demandas do comitê científico. Não houve demandas para o subgrupo 8, a gente começou a oferecer. E aí foi, eu acho que o primeiro ponto de inflexão, não é para atender a demandas, é para oferecer propostas. E logo na primeira reunião do Círculo de Segurança Alimentar, eu lembro, o Edgar, que está aqui com a gente, o Edgar falou uma coisa assim que pegou. O SISAM, o Sistema Integrado de Segurança Alimentar e Nutricional, é um sistema da ordem de importância do SUS e do SUAS. Eu nunca tinha ouvido falar de SISAM, nunca tinha ouvido falar dessas siglas na segurança alimentar. De repente, eu fico sabendo que o SISAM é tão importante quanto o SUS. E aí, daí nasceu a ideia, já naquela reunião, né? Aí conversei com o Edgar, depois, Edgar, a gente precisa fortalecer o SISAM no Nordeste. Porque se é verdade que o governo federal decapitou o SISAM, eliminando o Conselho Nacional de Segurança Alimentar, eliminando a Conferência Nacional de Segurança Alimentar, ou seja, os principais órgãos componentes do sistema, ora, não é possível que 9 governadores do Nordeste se resignem com isso e não coloquem no lugar disso uma governança regional. Ou seja, a proposta que nasce hoje com o documento que nós concluímos ontem, a Luciana participou, o Edgar, o William, que não está aqui nessa mesa, a Nina, a Suzana, enfim, é um documento que propõe o fortalecimento do SISAM com algumas medidas muito práticas, pontuais, semelhante àquilo que o Jamison, que está aqui com a gente, e a Maíra, que também está conosco, nos ajudaram a formular uma proposta que agora está no Comitê Científico, Nicoleles, é para você apoiar, viu? A proposta do Programa Nordeste de Proteção Integral à Comunidade Escolar, que foi decapitado também pelo abandono do governo federal, mas que é possível estabelecer uma governança, e essa é a nossa proposta, né, Jamison? É possível estabelecer uma governança regional e dos estados e municípios, e é possível aprimorar e introduzir elementos que são hoje emergenciais, que na época não faziam parte do programa Saúde na Escola. Então, o PSE precisa de uma governança regional, de uma governança estadual. O SISAM também precisa. Então, naquela primeira reunião, foi no dia 13 de maio, 120 dias atrás, mais ou menos, a gente decidiu, pô, uma das coisas que a gente vai
procurar formular é um programa de fortalecimento do CISAM, botar isso na mesa de decisões do comitê científico para chegar no consórcio e o consórcio perceber que, caramba, não é só pandemia. A fome é o segundo inimigo e é maior do que o coronavírus. Então, talvez aí, naquele momento, a gente começou a fazer uma outra inflexão, que é o comitê científico, que nós queremos, de baixo para cima, não é só para combater a pandemia, o comitê científico é para o day after também, é para o combate à fome também. E daí o círculo de segurança alimentar foi crescendo, tendo mais pessoas, se abrindo em frentes do círculo, surgiram várias frentes, uma é a frente CISAM, outra é a frente PNAE, outra é a frente de agroecologia urbana e periurbana, e ao mesmo tempo, outros círculos também se desenvolviam. O Paulo Fernando, que está aqui com a gente, ele é do Círculo de Desenvolvimento Regional, que também alcançou um ponto de maturidade e que o Paulo vai descrever em detalhes aonde nós chegamos em termos de formação de uma rede dos institutos de ciência e tecnologia do Nordeste. Não vou detalhar nada sobre isso agora. Então, o Círculo de Segurança Alimentar, o que eu acho muito singular nesse momento é que ele alcança o ponto de mutação, de transformação de lagarta em borboleta, em que ele ganha uma institucionalidade que, claro, vai ter que ser trabalhada ponto a ponto, a parte burocrática e tal, mas ele passa a ter uma identidade própria, que é a Rede Josué de Castro, que é para continuar fazendo de maneira mais profunda e mais ampla o que o círculo veio fazendo, que é aproximar, articular, promover o diálogo entre instâncias diferentes da sociedade na questão da segurança alimentar e nutricional. Quais são essas instâncias? Em primeiro lugar, nós aqui do Mandacaru. Em segundo lugar, temos aqui várias redes que nós articulamos. Uma delas é uma rede nacional de pesquisa em segurança alimentar. Temos aqui a professora Sandra, temos o professor Renato Maluf. Enfim, está feito o link do projeto Mandacaru e agora a rede Josué de Castro com a rede Pensan para que haja um fortalecimento da pesquisa em segurança alimentar no Nordeste e alinhada para as necessidades estratégicas do desenvolvimento do Nordeste. Outras redes, conversamos com o MST nos convidou para um evento onde conhecemos a Maria Fernanda, do Consórcio Nordeste, que está aqui com a gente, conhecemos Eugênio Peixoto, que é o secretário executivo do Fórum dos Gestores e Gestoras de Segurança Alimentar dos 9 estados do Nordeste, os 9 secretários de Desenvolvimento Rural e Agricultura Familiar do Nordeste. E nos articulamos com várias redes que agora estamos juntos na Rede Josué de Castro. Então, a Rede Josué de Castro, o DNA dela, a missão dela é promover conexões, promover diálogos, promover a construção conjunta do conhecimento, como fizemos com esse documento, que será o nosso ponto de partida agora. Então, esse é o ponto em que a gente se transforma na Rede Josué de Castro, continua no Mandacaru, continuamos no Mandacaru, mas desenvolvendo essa nova identidade que vai precisar crescer para fora do Mandacaru, com novas articulações, novas parcerias, com identidade própria
e com objetivos próprios. E então, era isso que eu queria dizer sobre a história que nos trouxe até aqui, e agradecer muito a companhia, a solidariedade, o apoio, o amor de todos que estiveram conosco nesse processo, que vai fazer 120 dias agora. E agradecer todo o esforço que foi despendido para a gente produzir o que já produzimos. Então, é isso. Eu queria convidar o Paulo. Fala aí, Lu. Convida você. Obrigada, Sérgio. Também a fala bastante importante, né? Fazer um histórico desse processo. E também, eu acho que é importante, né? Uma rede de pesquisadores, mas que tem um papel importante de interlocução com a sociedade civil, né? Isso a gente não pode perder de vista em nenhum momento, né? Então, agora eu passo a palavra para o nosso economista, Paulo Fernando Cavalcante. Ele é doutor em economia e atualmente é professor na Universidade Federal da Paraíba e é o articulador da rede em ciência e tecnologia, né, de pesquisadores em ciência e tecnologia do Nordeste. Tem a palavra, Fernando, muito obrigada. Boa tarde a todos e todas, muito obrigado pelo convite. Uma honra estar participando desse momento pela rede que vocês estão construindo, fantástica, pelo brilhante Josué que vocês estão elogiando. Gosto muito desse resgate dos grandes nomes que nos inspiram e nos iluminam. Queria agradecer muito ao Sérgio por ter feito esse convite e queria aproveitar a oportunidade para dizer uma coisa ao Nicoleles. Acho que talvez o maior exemplo que Nicoleles está dando ao país e a nós pesquisadores é coragem. Porque a participação dele na discussão atual do país é de coragem, né? Coragem de colocar a cara, coragem de apontar o dedo, de chamar as falas, né? De dizer as verdades sem temor. E com isso ele está abrindo, não são portas nem janelas, são corredores gigantes para todos nós que temos interesse em contribuir com esse país, com essa região. Bem, minha fala aqui é um pouco contar o histórico da constituição dessa rede, e esse histórico ele não começa a partir do Comitê Científico do Projeto Mundacaru. Na realidade, desde 2016, 2017, essa proposta de constituição de uma rede, inicialmente de instituições de ensino superior do Nordeste, havia sido colocada a partir aqui da Paraíba. Nós temos na Paraíba uma institucionalidade em que um acordo de cooperação foi firmado entre o governo estadual, inicialmente, e a Universidade Federal da Paraíba, é o acordo que eu coordeno, e depois ele foi ampliado para abranger as demais instituições de ensino superior públicas do Estado, a Universidade Federal de Campina Grande, a Universidade Estadual da Paraíba e o Instituto Federal da Paraíba. E essa articulação, né, entre instituições de ensino superior e governo estadual, ela terminou transbordando para fora da região. Nós fomos discutir esse tipo de iniciativa em outros estados do Nordeste, e isso chegou na época até a SUDENE, e aí começou a se construir a ideia de extrapolar o estado e se formar uma rede nordestina de instituições de ensino superior. Essa proposta foi articulada na época com a SUDENE e durante a primeira reunião da chamada Andifes Nordeste, que também é chamada de Rede Nordeste da Andifes, que reúne os reitores e reitoras das instituições federais de ensino superior da região Nordeste. Então, aconteceu uma reunião desses reitores aqui em João Pessoa, no dia 10 de dezembro de 2017, e a proposta foi apresentada. Eu levei até a reunião essa proposta, e ela foi aprovada por todos os reitores presentes para ser constituída. Na ocasião,
ela seria constituída em parceria com a SUDENE. Mas os fatos políticos do país, que são de conhecimento de todos, terminaram por inviabilizar a parceria que foi pensada na ocasião junto à SUDENE, que teria como primeira ação dessa rede a elaboração do Plano Regional de Desenvolvimento do Nordeste. Nós ponderamos junto à SUDENE, que estava iniciando a discussão para construir esse plano regional, que por lei ela deve constituir, e defendemos a tese de que a SUDENE cometeria um equívoco se ela contratasse uma consultoria, por melhor que seja essa consultoria, para elaborar o Plano de Desenvolvimento do Nordeste, porque simplesmente nenhuma consultoria brasileira ou do mundo tem mais conhecimento sobre o Nordeste do que as instituições de ciência e tecnologia presentes na região. E que muito mais produtivo, não apenas para gerar o plano regional, mas para mobilizar a ciência e tecnologia da região, seria se a SUDENE se articulasse com essa rede de instituições. Essa era a proposta originalmente. E, como eu disse, a degradação do meio político brasileiro de lá para cá terminou inviabilizando essa parceria com a SUDENE. Quando surge o Comitê Científico do Nordeste, e com ele o Projeto Mandacaru, e com o Projeto Mandacaru a mobilização dessas centenas de pesquisadores e técnicos e estudiosos da região, vários círculos foram se formando. Um deles foi o Círculo de Desenvolvimento Regional, que o Sérgio integra, que eu integro, e vários colegas. E dentro desse Círculo de Desenvolvimento Regional, um GT, um grupo de trabalho, se dedicou ao tema do Sistema de Inovação do Nordeste. E dentro desse Sistema de Inovação surge, ressurge essa proposta, né, de articulação das instituições de ensino superior da região. Essa proposta foi debatida dentro do GT, depois ela foi levada para um círculo maior, e depois ela foi elaborada e discutida com um dos integrantes, um dos coordenadores do Comitê Científico, o Sérgio Rezende, hoje ministro de Ciência e Tecnologia, Sérgio Rezende, que abraçou a proposta e se comprometeu a ser uma espécie de padrinho, digamos assim, junto aos reitores da região. Foi convocada uma reunião com os reitores. Essa reunião teve como primeiros integrantes os reitores que assinaram o Manifesto da Ciência pela Vida Plena, que foi um manifesto que foi lançado a partir do Círculo de Desenvolvimento Regional, foi lançado no dia do aniversário de Celso Furtado, e já naquele manifesto estava a proposta de formação dessa rede. Os reitores que assinaram o manifesto foram aqueles convidados para essa primeira reunião, e nessa primeira reunião a gente discutiu uma carta de intenções, né? Nessa carta de intenções, os reitores se comprometiam, num intervalo de 100 dias, em constituir o acordo de cooperação que daria base jurídica legal para as ações dessa rede de instituições. O que diz a carta de intenções? Diz que o objeto da proposta é a construção dessa rede de instituições, que o foco da rede, a rede não visa tratar de tudo que há de interesse das universidades, não. Para isso, as redes têm a Andifes como seu espaço administrativo e das suas relações institucionais com o governo federal. A rede, essa rede proposta, ela tem um foco, o desenvolvimento do Nordeste, desenvolvimento econômico, social e sustentável do Nordeste. É para isso que as instituições estariam se reunindo. E a estratégia pensada para a constituição da rede era uma estratégia em que esta rede de instituições daria forma para um sujeito político que se formou na região nos últimos anos, que se formou no século XXI. Esse sujeito político novo na região é uma densa comunidade de ciência e tecnologia. Para a gente, só para números que vocês conhecem melhor do que eu, em 96, toda a rede de pós-graduação do Nordeste diplomou com títulos de doutorado apenas 37 pessoas em um ano.
toda a rede de pós-graduação do Nordeste, em 1996, diplomou com título de doutorado apenas 37 pessoas. Em 2014, essa rede diplomou 2.394 pessoas com título de doutorado aqui na região, né, formados aqui na região. Então, esse salto estratosférico na capacidade de pesquisa, de produção científica e tecnológica, criou um novo sujeito político. Só que esse novo sujeito político, a comunidade de ciência e tecnologia em larga escala e penetrando no interior da região, não tinha articulação e estava desenraizada no território. Então, era necessário enraizá-la no território, trazê-la para uma agenda de pesquisa regional, né? Claro, sem se desconectar da agenda nacional e internacional, mas trazer essa comunidade para discutir e trabalhar para o Nordeste. Bem, a carta se propõe a isso, né? Ela foi discutida no Fórum de Pró-Reitores de Pesquisa do Nordeste, que abrange mais de 40 pró-reitorias de pesquisa. Lá, a proposta foi amadurecida e, de rede de instituições de ensino superior, ela se transformou em rede de instituições de ciência e tecnologia, porque nem todas essas instituições que formam na comunidade científica fazem ensino superior, né? Algumas são apenas de pesquisa, então a proposta foi ampliada. Ela tem alguns objetivos, estão lá explicitados na carta. Oferecer suporte político e institucional a esta comunidade científica na região Nordeste, dedicada a temas de pesquisa, extensão, ensino e inovação, para o enfrentamento de uma tríplice crise: a crise da pandemia, a crise socioeconômica e a crise estrutural, que é do subdesenvolvimento nordestino. Ela deve buscar consolidar mecanismos da legislação, como o marco legal de CIP, né, e suas versões estaduais, fortalecer a parceria com as fundações de amparo à pesquisa e dialogar diretamente com uma outra rede, que é o Consórcio Nordeste. Consórcio Nordeste, de um lado, que são os governadores estaduais, e rede de instituições de ciência e tecnologia do Nordeste, se tornam dois grandes atores para adensar um espaço da federação que é vazio. A Federação Brasileira é a União, os estados e os municípios. Entre Estado e União, não tem nada. Não ter nada entre Estado e União, como ente federativo, é desconhecer que o Brasil não é homogêneo territorialmente. O Brasil é heterogêneo do ponto de vista territorial, e não é uma heterogeneidade de diversidade, que é uma coisa boa, é heterogeneidade de desigualdade. Então, tem uma escala regional que não está representada. E, para isso, esse espaço está sendo adensado com novos atores. Um ator é o Consórcio Nordeste, o outro ator é a rede de instituições do Nordeste. Então, ele é um parceiro privilegiado para essa construção. Essa se propõe, no intervalo de 100 dias, entre final de outubro e novembro, ser assinado um acordo. O acordo vai definir em detalhes exatamente as atribuições, os objetivos, as responsabilidades dessa rede de instituições de ciência e tecnologia, né? Por dentro dessa rede, né, isso é foco central dessa rede de instituições, está a constituição de redes temáticas. O desenvolvimento regional, ele passa por um conjunto de temas, né? E o que se pretende é que essas instituições deem suporte político, institucional, administrativo, financeiro, orçamentário, para as redes que discutirão os temas relevantes do desenvolvimento do Nordeste. A segurança alimentar e nutricional é de primeira linha, este tema como de relevância estratégica para a região, ainda mais agora com a questão do agravamento da crise, onde fome volta a ser uma temática fundamental para ser enfrentada na região Nordeste. Então, uma série de redes serão construídas, solidificadas, e será oferecido a ela suporte especial. Então, por exemplo, se pensa em editais coordenados entre as fundações de amparo à pesquisa, com suporte dos governos estaduais e parcerias internacionais que se tornam viáveis a partir do apoio dos governadores para apoiar estas redes. A discussão dos planos plurianuais dos governos estaduais. Quais são os focos dos planos plurianuais? Discutir isso com a rede de universidades.
e as redes e a rede de universidades, instituições de ciência e tecnologia, pautar também sua agenda de pesquisa pelo PPA dos estados. Porque os governos estaduais têm carinho, têm objetivos, têm necessidades que dependem da ciência para dar apoio. Pois bem, a construção tem sido essa. Nós temos, no momento, eu ia dizer para vocês que a gente já tinha 23 instituições de ciência e tecnologia do Nordeste aderindo à proposta, mas enquanto vocês estavam falando, eu abri meu e-mail, já temos mais duas, já são 25 as instituições de ciência e tecnologia, que assinam a carta de intenções, e 40 das pró-reitorias de pesquisa, ou seja, ainda tem 15 instituições cujas pró-reitorias de pesquisa já aprovaram a entrada na rede, mas que seu reitor ou reitora ainda não nos comunicou oficialmente, mas a gente tem esse horizonte de 40 instituições. Essa construção, ela não se restringe ao trabalho que é feito dentro dessas instituições. Muita gente pergunta sobre isso. Ah, então só vai poder participar das redes quem for pesquisador de uma universidade? Não. A rede, as redes temáticas, elas vão ser apoiadas pelas instituições, mas elas não pertencem às instituições, porque a universidade não dá conta da sociedade. A universidade está na sociedade, mas ela não dá conta de toda essa diversidade. Então, aqueles que estão fora também participarão. Bem, encerrando, então, eu volto a agradecer o espaço e não poderia deixar de falar uma coisa. Vocês têm muita sorte de ter um Sérgio Stock trabalhando com vocês, porque se a gente tivesse aqui uns três como ele aqui dentro da região, a gente já fazia muita coisa acontecer. É uma máquina de trabalho. Boa tarde, gente. Obrigado. Paulo, muito obrigada. Espero que a gente tenha outro momento para a gente ampliar essas discussões. Eu acho que dá. A gente tem aí muito que debater, né? E muito que aprender também, né? E dialogar com vocês. Bom, já que a gente está lançando, né, a rede Josué de Castro, a gente passa agora a falar sobre Josué de Castro, né? Então, a gente já vamos falar de Josué de Castro e vamos falar também, né, do Sistema Nacional de Segurança Alimentar, vamos falar, né, e vamos ter falas aqui bastante importantes a partir de agora, né. Então, para a gente começar nessa nova fase aqui da nossa conversa, eu queria convidar o nosso sociólogo, né, especialista em Josué de Castro, o Renato Carvalheira, que é também membro da Rede Brasileira de Pesquisa em Soberania e Segurança Alimentar, a Rede Pensan, e também é analista em Ciência e Tecnologia da CAPES, né, no Ministério da Educação. Então, Renato, muito obrigada, já tenho lido bastante sobre Josué de Castro, e eu acho que você tem muito a contribuir com as nossas discussões. Bom, legal estar aqui demais, eu agradeço enormemente presenças de professores tão ilustres como o Nicoleles e o meu antigo professor Renato Maluf, que ele foi meu professor no doutorado. Agradeço essa rede que está se formando. O nome, Josué, eu acho que vocês e a gente que está construindo teve essa ideia realmente muito boa. E aqui eu vou falar um pouquinho dele, né, para a gente entender quem é esse homem, né, esse recifense. Olha só, aqui trago algumas fotos dele, umas emblemáticas, assim, por exemplo, ali quando ele tem o mapa, era sobre a geografia da fome, que ele estava apresentando, olha, estava até bem novinho aqui, mas no meio para cima tem ele vendo um homem com um caranguejo, ele que tem um texto belíssimo, né, se preocupava com essa população, se preocupava com a agricultura, ele chamava de sustentação, se preocupava para saber os sistemas alimentares da periferia de Recife, como é que era, isso em qualquer lugar do mundo, ele vendo ali, né, um cara vendendo caranguejo, ele lá, aqui embaixo ele na FAO ONU discutindo sobre os temas mundiais da fome, que ele tinha realmente uma verdadeira obsessão em vida para acabar com ela, ele que foi várias coisas na FAO, ele foi presidente do Conselho Executivo da FAO, ele foi, para vocês terem uma ideia, um dos responsáveis pela FAO vir para cá no Brasil, ele que morava no Rio, e o Instituto de Nutrição
que hoje chama Josué de Castro, da atual Universidade Federal do Rio de Janeiro, ele recebeu o pessoal da FAO para fazer a FAO aqui, ela começou lá no Rio de Janeiro. E aqui uma foto mais à direita, ele no escritório dele em Paris, ele que deu aulas na Universidade de Paris e morreu, foi o lugar inclusive que ele escolheu, né, exilado, foi o primeiro nome a aparecer na lista aí, da ditadura para ser exilado do país, ele está aí no escritório dele, ele falece em 1973, inclusive de ataque cardíaco, sem poder voltar ao país. Muito bem, meus caros, eita, passei aqui demais, deixa eu voltar aqui, ó. Quem foi, então, essa figura? Então, Josué Apolônio de Castro, ou simplesmente Josué de Castro, ele nasceu em Recife em 5 de setembro, né, 1908, aqui estamos, né, nessa data para comemorar o nascimento dele, filho único de mãe professora de escola primária, pai paraibano, sempre teve uma vida muito difícil, conviveu com meninos que passavam fome, então muito cedo ele se deparou com esse fenômeno, que ele depois veio a descobrir que era universal, né, não era só na periferia de Recife, nos mangues da cidade de Recife. Ele vem se formar em medicina muito em função dessa preocupação, né, hoje atualmente é federal do Rio de Janeiro, se especializou em doenças de nutrição, voltou para Recife, começou a clinicar e passar dietas, por exemplo, para madames e tal, ele não gostou dessa história e foi resolver, então, fazer um estudo que depois eu falo para vocês sobre a classe operária de Recife. Então, ele foi médico, veja, ele foi professor universitário, ele escreveu livros, artigos, relatórios, realizou pesquisa, criou instituições, por exemplo, essa que eu falei, o Instituto de Nutrição da Federal do Rio de Janeiro, que leva o nome dele. Ele foi deputado federal do Pernambuco, ele foi embaixador do Brasil na ONU, né? Na FAO ele teve uma importante participação. Então, ele teve essa missão em vida, que foi acabar com a fome, e morreu, como eu disse, com um ataque cardíaco em 73, achando que sua luta foi em vão. Né? Mas não foi não, Josué, não foi não. Veja a importância dele para a gente entender em termos de ideias, né? E muitas dessas ideias eu tiro da minha dissertação de mestrado, que eu fiz em 2002 aqui na Universidade de Brasília, onde eu estou atualmente, onde eu moro, né? Embora seja filho de recifense, sou de coração recifense, pernambucano, torço pelo esporte. Então, vamos lá, ciência engajada, vejam só como as coisas cabem muito bem na rede que a gente está montando. Ele tinha uma ideia muito clara, muito simples de ciência engajada, ciência cidadã. A ciência não é a florear, as bibliotecas. A ciência serve para algumas coisas, ela tem que ser aplicada. Por isso o tema da fome, ele se preocupa tanto, ele queria acabar com a fome. E vejam que uma iniciativa muito interessante em 57, que foi a Ascofan, que parece muito com essa rede que a gente está falando, com uma ideia muito interessante de apoiar políticas públicas com base na ciência, com cientistas, chamando também a sociedade civil a participar. Participa dessas discussões da Operação Nordeste, por exemplo, que vai dar na Sudene, né? Tem os embates, por exemplo, com o nosso amigo Celso Furtado, né? Quer dizer, o amigo dele. E aí, essa ideia eu acho que é muito interessante. Veja que as atuais políticas de combate à fome no país, ele tem assinatura do Josué. O salário mínimo, como eu estava falando para vocês, que ele fez um estudo em 32, né? Ele vai num bairro chamado Torre, que morou, quem sabe de Recife, sabe qual é o bairro que eu estou falando lá. Ele estudou a classe operária, enfim, saber as condições de vida dela, o que faltava, né, habitação, alimentação, etc. E esses estudos são replicados no Rio, São Paulo, depois, em 1940, é decretado o salário mínimo pelo Getúlio Vargas. Veja, o programa da alimentação do trabalhador, no antigo Ministério do Trabalho, inclusive nem sei se esse programa existe mais, né? Vejam, ele também teve participação. O Programa Nacional de Alimentação Escolar era uma campanha em 54, uma campanha de alimentações, também teve o dedo dele, a assinatura dele, ele teve ações com relação, por exemplo, à iodização do sal, fortificação de alimentos, isso, uma ideia de saúde, de nutrição naquela época. Ele tem ideias de reforma agrária, por exemplo, quando ele foi deputado federal, ele fez um projeto de lei de educação alimentar, olha, isso é muito novo, ele tem um livro, Festas das Letras, com a Cecília Meireles, em 37. Então, ele tinha um olhar sistêmico sobre a fome. Então, Geografia da Fome, que é de 46, ele tinha um método pioneiro que foi articular em torno da fome algumas questões que não estavam articuladas, como geografia humana, obviamente, né? A nutrição, a ecologia, o desenvolvimento socioeconômico, entender essas interfaces para você entender o fenômeno como uma totalidade. Então, meus caros, hoje vai estar presente, né? Ele tinha essa noção da fome então, como expressão biológica de males sociológicos, ou seja,
era produzido pelo homem contra os outros homens, e, portanto, a solução também é uma construção social, tal qual essa rede que nós estamos, é uma construção que também, a fome, ela pode ser, já que é uma construção, não é algo natural, né, que ocorre pela vontade, a lei da natureza, não, é algo produzido. Então, para isso, é preciso, tem que se fazer uma construção social como estamos fazendo, para isso é preciso a vontade política, é preciso, isso também estava lá nele, não de forma muito implícita, mas de certa forma suas ações, o que ele escreveu, de certa forma essas ideias estão presentes, que é a ciência aliada também à sociedade e aos governos, essa ASCOFAM, né, associação que tipo um ONG que ele monta, tinha essa clara percepção, essa clara incisão da articulação sociedade com o governo, com a ciência. Então, isso, a segurança, o nosso setor que a gente conversa e que eu trabalho também, é uma política intersetorial. Não se acaba com a fome apenas pela saúde, apenas pela economia, apenas pelo desenvolvimento regional, apenas isso ou aquilo. Se convergem essas coisas para se acabar. Veja, muita gente acha que ele é um homem de um tema só, né? Não é um homem de tema só. Ele tinha por trás da discussão da fome a questão do desenvolvimento. Que desenvolvimento nós queremos? É desenvolvimento para o homem ou que outro desenvolvimento? Porque esse que nós estamos, segundo José de Castro, é causador de fome, é causador de desigualdade, é causador de sofrimento, né? Então, ele contribui diretamente para a construção do sistema e da política através dessas ideias que eu falei, que é a LOSAN, que é uma lei orgânica de segurança alimentar e nutricional. Vejam, sempre quando a gente falar em segurança alimentar e nutricional, essas coisas estão casadas desde os anos 90, uma longa discussão sobre isso, mas... E essa lei, ela tem esse toque, essa alma do José de Castro. Tanto é que no Conselho, que foi extinto por esse governo, infelizmente, o Conselho Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, ele tinha como patrono José de Castro. Então, os desafios para implementar esse sistema, seja no Nordeste ou mesmo agora no Brasil, que foi destruído, né, eles são enormes, né, que a gente está vivendo aí. Mas muito maior, tenho certeza, foi a tarefa de José de Castro logo no seu início. Então, meus caros, viva a rede José de Castro, viva José de Castro. José de Castro, presente. Obrigada, Renato. É muito bom a gente escutar, né, a importância, né, do pensamento de José de Castro, a importância que ele teve, né, na construção do Sistema Nacional de Segurança Alimentar. Eu acho que a gente tem muito o que aprender ainda, né? Os livros dele são, né, nos têm contribuições primorosas aí, que vão ajudar a contribuir aí para a gente tentar minimizar a fome, né, no Nordeste. Muito obrigada. E dando continuidade às nossas falas, eu gostaria de convidar a Sandra Chaves. Sandra, ela é nutricionista, ela é professora da Escola de Nutrição da Universidade Federal da Bahia, ela é vice-coordenadora da Rede Pensan, e ela vai nos brindar aqui, né, nessa tarde, falar um pouco, né, sobre o processo de construção da Rede Brasileira de Pesquisa e Soberania e Segurança Alimentar e Nutricional, a Rede Pensan, vai destacar os princípios da rede em torno da pesquisa cidadã, né, vai tentar também estabelecer os pontos de convergência aí que vão animar a parceria entre a Rede Pensan e a rede que se forma, a Rede de Pesquisas de José de Castro. Sandra, muito obrigada, você tem a palavra. Boa tarde a todas e a todos, eu agradeço muito, em nome da rede, em meu nome particular, a organização do Comitê Nordeste de Segurança Alimentar, o Comitê Científico, pela essa oportunidade, ao Sérgio Storch, ao Amaral, que fizeram o contato, né, para chegarmos aqui, né, e dizer da imensa satisfação de estarmos participando do lançamento da Rede Josué de Castro. Como o nosso companheiro Renato acabou de apresentar, quer dizer, nós estamos, é muito importante resgatar, né, e como o Paulo Cavalcante anunciou antes, resgatar essas figuras do Nordeste que marcaram e marcam a intelectualidade, a produção do conhecimento e o desvendamento da situação do Nordeste. E a atualidade de José de Castro está posta, né? Eu acho que eu nunca participei de tantas mesas retomando José de Castro como nesse contexto.
me parece que a própria eclosão da pandemia, com toda a desigualdade revelada, né, com a fome se precipitando, né, retornando com força, nos fez recordar o quanto ainda devemos, né, a obra de Josué de Castro, a interpretação da nossa sociedade e muitas das ações, né, que está aí no fundamento das ações de hoje, ainda está o pensamento e a proposição de Josué de Castro. Bom, então, é com muita satisfação e com muitas expectativas que, como vice-coordenadora da rede Pensam, né, de Rede Brasileira de Pesquisa em Soberania e Segurança Alimentar, participamos desse lançamento, né? Aqui consideramos como lançamento de uma parceria que se inicia pela soberania e segurança alimentar no Nordeste e que esperamos possa ser referência para outras redes, né, que possa alcançar todo o país. Nós somos uma rede de pesquisa nacional cujo processo de construção se iniciou em 2012. Eu vou aqui colocar uma tela. Se iniciou em 2012 com... desculpe, aqui não entrou. Entrou agora. Com o primeiro encontro de pesquisadores de segurança alimentar e nutricional realizado em Brasília, né? Aqui em 2012, ainda um grupo pequeno naquela época, né? Então, era o reconhecimento daqueles que atuavam, né, que ainda hoje atuam no campo, sob a oportunidade e relevância de nos unirmos para consolidar a pesquisa e disseminar resultados no campo da soberania e segurança alimentar, focando também na incidência sobre as políticas públicas, no sentido de promover e garantir o direito humano à alimentação adequada e saudável para todas as brasileiras e brasileiros. Nesses 8 anos, então, de construção, foram 4 encontros nacionais de formação e consolidação da rede. 2016, o segundo encontro em Brasília. 2017, o terceiro encontro em Curitiba, Paraná, quando a rede foi lançada como uma organização da sociedade civil. Em 2019, foi realizado o 4º encontro em Goiânia, com mais de 400 participantes, mais de 300 trabalhos selecionados para apresentação. Então, podemos afirmar que a rede veio se consolidando, né? E crescendo, se consolidando, ela tem uma representação em todo o território nacional, né? E para 2021 está prevista a realização do nosso 5º encontro nacional aqui no Nordeste, vai ser na Bahia, né? Então, a rede hoje ela é integrada por mais de 200 pesquisadoras e pesquisadores, com formação em diversos campos disciplinares, como corresponde à própria natureza da segurança alimentar e nutricional. Nós estamos aqui como uma rede dentro do comitê, né, na parte mais de políticas econômicas e sociais, né? A segurança alimentar faz essa interface, esse diálogo interdisciplinar, e isso é muito, muito interessante, muito estratégico, né? Temos representação em todas as regiões do país, uma forte representação no Nordeste do país e voltada para a produção de conhecimentos e proposição de políticas públicas. Importante que o foco da pesquisa que defendemos, que acredito que esteja bastante alinhado com a discussão da Rede Josué de Castro, desse comitê científico, é a pesquisa cidadã. Naquela em que pesquisadores e sociedade civil compõem juntos o cenário tanto da identificação dos problemas a serem pesquisados, como o desenvolvimento da pesquisa, como o retorno dos resultados. Então, não é a sociedade apenas como alvo, mas como copartícipe no cenário da construção da pesquisa, né? A rede se organiza em torno de alguns princípios, né? Então, é o conhecimento acadêmico interdisciplinar e multiprofissional, respeitando as diversas formas de geração de conhecimento e a diversidade metodológica. Uma pesquisa cidadã comprometida com a superação da fome e a promoção da soberania e da segurança alimentar e nutricional.
independência e autonomia em relação a governos, partidos, organismos nacionais e internacionais e interesses privados. Compromisso permanente com a redução das desigualdades e a promoção da equidade de gênero, étnico-racial e geracional. Defesa da qualidade dos alimentos, da alimentação adequada e saudável, que respeite as circunstâncias socioambientais e as culturas. Geração de conhecimentos que contribua com a política pública e o posicionamento no cenário nacional e internacional livre de conflitos de interesses. Então, essa é, em breves linhas, o perfil da rede que estamos construindo, que podemos dizer hoje que já avançou bastante, está se consolidando. Então, em 2021, faremos o nosso encontro, agora já como também associando com a rede Josué de Castro, com o comitê científico, né? E estamos desenhando pesquisas nacionais, né? Na roda de conversa, a gente deve detalhar um pouco mais esse cenário, né? Essa, então, é a nossa história, vamos dizer assim, é o patrimônio, a história, os princípios que nós estamos trazendo para dialogar e incorporar a rede Josué de Castro, com grandes expectativas que, como no passado, a partir da obra do nosso homenageado, possamos juntos contribuir para a denúncia e para a superação das desigualdades, da insegurança alimentar e nutricional e da fome, que ainda, e agora ainda mais alimentada pela pandemia, compromete a vida de parcelas significativas de brasileiros. Aliás, aproveito sempre para me solidarizar com as famílias dos acometidos pela Covid-19, pelos mortos, esse grande escândalo, como o professor Nicoleles falou, a grande chaga mundial que o Brasil hoje representa, com tantos mortos, com tantas pessoas infectadas e com tanta falta de gestão sanitária e humana de uma calamidade desse tipo, né? Então, nos colocamos aí no esforço de construirmos essa rede para ajudar na superação dessa situação e de outras que, infelizmente, sempre estamos à beira, né, de testemunhar. Muito obrigada. E viva a rede! Muito obrigada, professora Sandra. É muito bom conhecer um pouco mais, né, do trabalho da Rede Pensando. Eu acho que a gente vai ter uma interlocução muito boa, né, junto a essas duas redes. Bom, agora a gente vai falar sobre o CISAM, né? Eu, particularmente, né, me dediquei também à discussão sobre o tema nesses últimos 4 meses. Conheci bastante, né, de todo o sistema. E a gente vê a importância, né, tal qual, né, como a fala do Sérgio mencionou, o SUS, né, outros sistemas importantes, né, o CISAM hoje, ele é primordial, né, e na fala também do professor Renato ficou muito claro, né, a fome é algo bastante persistente, mas que a gente precisa, de alguma maneira, contribuir para que ela seja minimizada, né, se possível, eliminada. Ninguém melhor do que o Edgar, né, Aparecido de Moura, para falar um pouco sobre isso, né? A gente trabalhou junto nesses últimos 4 meses, a gente construiu um documento aí, né, falando um pouco sobre o CISAM, e ele vai agora nos brindar aí com a sua fala. Vou apresentar rapidamente. O Edgar, ele é consultor e pesquisador em políticas públicas de ações afirmativas e segurança alimentar. Ele é pós-graduado em gestão pública pela Universidade de São Paulo. Atualmente, ele é aluno especial na pós-graduação em alimentos, saúde e nutrição na Universidade Federal da Bahia. Coordenador do grupo de trabalho em segurança alimentar dos agentes da Pastoral Negros do Brasil. Membro também do Centro de Referência em Segurança Alimentar da Unesp, né, da Rede Santos. E ele é o coordenador da frente, né, do CISAM no Círculo Temático de Segurança Alimentar do Projeto Mandacaru. Edgar, muito obrigada. Você tem a palavra. O seu som está desligado, Edgar.
Boa tarde a todos e a todas. Foi um trabalho de 4 meses, né? Para mim é muito interessante estar aqui. Eu que estava no Conselho, então vi o desmonte do Conselho Nacional de Segurança Alimentar, então, e também ao mesmo tempo com alguns colegas que estão aqui, como o Renato Maluf, o Renato Cavalheira, né? E a própria Sandra Chaves, né? Nossa professora, dessa nossa insistência, nessa nossa resistência, né? De mesmo com a queda do Conselho, a gente defendeu um sistema, né? Defendeu o CISAM, que foi um sistema que nós, muita luta para conseguir construir, né? Não é uma luta da lei 11.346, mas foi uma luta até chegar à lei 11.346, né? E depois uma outra luta nossa para conseguir colocar o direito a uma alimentação adequada dentro da Constituição. Então, são momentos importantes e que a gente não pode deixar de lembrar também todas essas lutas na saúde, dessas lutas sanitárias, que a gente pode dizer, que nós tivemos desde a queda da escravatura, né? Se a gente colocar nessa linha do tempo, no momento de pandemia, e a gente fazer uma rememória do que foi a peste bubônica, do que foi a gripe espanhola, do que foi tantas outras doenças voltando à saúde, quando que começa o Estado Novo ali em Vargas, né? O Estado Social, até a gente chegar à Constituição do SUS, até chegar à Constituição de 88, aí a gente consolidar o SUS, né? E aí chegam os dias de hoje, a gente vê essa pandemia, a gente vê um cenário de muitas mortes, né? No mundo e no Brasil não é diferente. Ao mesmo tempo, você vê um sistema como o SUS, que até um tempo atrás muitos estavam querendo acabar, né? O ataque frontal das indústrias, eu falo das indústrias e dos laboratórios, os ataques frontal a essas indústrias de plano de saúde, né? E que agora a gente vê que, se não fosse o SUS, a situação estaria bem pior, né? E ali um irmão, né, do SUS, que é o CISAM, que é aí que fortalece o debate do direito à alimentação adequada, que fortalece o debate da participação controle social e que traz à luz do debate da soberania, da segurança alimentar, das comunidades tradicionais, de toda a população brasileira. Então, o CISAM passa a ser um sistema central colado, amigo do outro sistema, que é o sistema do SUAS, né? Que vai falar aí das políticas assistenciais e que a gente consolidou uma política de SUS, né? Deixou de ser uma questão assistencialista para ter uma política voltada a uma questão social. Então, nós temos aí um tripé muito interessante e eu aprendi muito aí na nossa caminhada da importância da gente reforçar, sempre que falar de um sistema, reforçar os outros dois sistemas, né? E a nossa vida do dia a dia vai mostrar isso, né? Hoje eu sou um aluno especial, né? Estou aí caminhando para ir para a pós aqui na UFBA, estou aí recebendo muita orientação da Lígia Amparo. Eu, todas as vezes que eu posso, consigo beber um pouco do conhecimento da Sandra Chaves também. Então, a gente está aí caminhando nessa luta. Hoje, eu venho aqui representar um coletivo muito grande de pessoas do Mandacaru, né? Para mim, tá uma honra poder falar representando um coletivo grande de voluntários como eu, né? E que aí, o Nicolás falou que não tem um comando, né? Uma coisa assim, a gente até brinca, uma coisa meio anarquista, não é a gente analisar o que é o anarquismo, né? Porque a gente consegue fazer muita coisa boa fugindo dessa questão até eurocêntrica, que a gente costuma dizer, né? Eu venho falando muito da decolonialidade do saber, né? Eu acho que é um pouco isso também, a gente fugir dessa colonialidade, né? Desse sistema de conexão que a gente consegue, acaba aprendendo, né? Eu mando, você executa, tudo tem que ter um coordenador, tudo tem que ter algum que senta, a gente consegue manter um processo de 4 meses muito organizado, né? Conheci o Eugênio há uns 30, 40 dias atrás, que vem também nessa mesma pegada de fazer as coisas sérias, mas assim, de forma muito participativa. Então, o CISAM, na verdade, eu estou falando tudo isso, mas porque o CISAM representa tudo isso. O CISAM representa o espaço de participação, de movimento social, e que nós, esses 4 meses, nós chegamos a um documento extenso, que eu não vou ler ele todo, mas ele reforça, na verdade, ele coloca algumas observações para nós. A importância do Plano Estadual de Segurança Alimentar, né?
O nosso documento traz isso. O nosso documento traz a importância da intersetorialidade dentro das secretarias da gestão pública, seja ela municipal ou estadual, né? O documento traz, pensando nessa intersetorialidade, o documento traz a importância dessas câmaras intersetoriais, que a gente chama de Kaizen, né? E o documento traz também esse debate muito forte da questão da água, que é uma questão forte no Nordeste, né? O documento traz também a questão da agricultura urbana e periurbana, né? O documento traz a importância da gente fazer um plano diretor nos municípios, até para conseguir constatar onde está essa força da agricultura urbana e periurbana, né? E o documento traz também a importância da gente avançar na reforma agrária, né? E aí, o cenário hoje do Brasil, eu vou trazer, falando da reforma agrária, eu vou trazer o debate lá de Minas, do Campo Grande, né? Ali que foi um quilombo, hoje é um assentamento, mas veja como a história nos coloca, né? Ali foi um grande quilombo no estado de Minas, né? Depois a gente acabou perdendo o espaço de quilombo e uma área ociosa, que ela acabou sendo uma área assentada, uma área ocupada, né? E hoje a gente tem um debate central ali, né? Então a gente, é como se a gente estivesse voltando a 1700 ou a 1600, é uma luta muito forte, assim como a gente tem, o documento vai trazer a importância do respeito, a importância também falando da terra, da gente discutir a titularidade da terra, pensando nas comunidades quilombolas, mas pensando também nos nossos irmãos dos povos originários indígenas, né? Que tem um espaço garantido na Constituição e que todo instante a gente vê essa violação de direitos em cima das terras, e nas terras geralmente focada pelo capital, focada pela colonização, né? E tendo como uma bandeira muito forte o genocídio das populações tradicionais, né? E na contramão, o documento diz que a gente precisa avançar na cultura alimentar, a gente precisa avançar na soberania alimentar. Então, o documento do CISAM, aqui montado por um grupo de voluntários, de muitos voluntários, na sua essência, reforça esses eixos, né? Assim como reforça a participação da mulher, da juventude, a importância da gente discutir o espaço do jovem dentro da agricultura familiar, né? Seja ela no rural ou no urbano, né? E aí a gente não pode esquecer também, o documento aponta aqui a importância de novas tecnologias, né? E aqui o Paulo falou desse debate da ciência, e o documento traz também essa questão da ciência, né? O debate da questão do agroecológico, o debate da gente avançar nas políticas públicas para a gente avançar para eliminar os agrotóxicos, né? O Brasil, o documento vai mostrar que o Brasil nunca teve tanta entrada, tanta liberação de veneno nos últimos 2 anos. E olha que a gente não pode negar, e o Renato Maluf está aqui, como está o Renato Cavalheira, e todos vocês, que eu sei que todo mundo que participou de uma conferência estadual ou municipal de segurança alimentar e do internacional, sempre, em todos os documentos, teve a questão de acabar com o agrotóxico, né? De como ele faz mal para a saúde, como que ele contamina a água, como que ele contamina tudo. E aí, o documento vai apontar que se a gente tem que avançar no nacional com o Penara, e nós temos que avançar num programa estadual do Nordeste, né? Então, o Consórcio Nordeste tem que assumir essa bandeira de eliminar o agrotóxico, né? A gente sabe que isso afeta os nossos rios, afeta o nosso lençol freático, afeta nossas águas. A qualidade de vida das pessoas que trabalham direto com esse veneno diminui. É importante a gente ver que uma pessoa diretamente trabalhando com isso, ela reduz o tempo de vida dela útil, coloca o capital para a gente, né? É como se eu não pudesse trabalhar, então eu não tenho mais utilidade aqui na Terra. Então coloca que a vida útil, eu andei lendo algumas coisas aqui nesse período, a nossa vida útil no campo reduz aí de 70 para 40, 30 anos. Então dá para a gente imaginar todo o mal que faz. Então, o Consórcio Nordeste, a gente faz recomendação, uma recomendação nacional, mas aqui falando do Consórcio Nordeste, a gente precisa ter um plano do Consórcio Nordeste para acabar com o agrotóxico, né? A gente está usando a palavra de reduzir, mas estamos querendo avançar para acabar, e para acabar tem que montar um plano, né?
um planejamento, como é que nós queremos chegar daqui a 2, 3, 4, 5 anos, né? Como é que nós vamos chegar no campo nesse sentido? Então, eu vou ler algumas recomendações e nós vamos colocar na... Nós vamos colocar o documento, aí o Sérgio, nós vamos colocar o documento aí na página, o Zé de Castro, depois nós vamos passar o documento também para a Rede Pensan, para a gente deixar público o documento. Está se pensando uma maneira de entregar o documento lá no consórcio, mas aí o Sérgio pode falar depois como é que vai ser essa entrega do documento, né? Lembrando que é um documento de uma das frentes, né? É o Mandacaru, é um circo, como o Sérgio falou. Então, tem a frente do CISAM, tem a frente do PNAE, tem a frente da agricultura urbana, tem várias frentes, e hoje aqui a gente vai ler o documento da frente do CISAM, e que teve a contribuição de apontamentos de outras frentes também. Então, peço licença para vocês, uma leitura rápida, só de uns pontos da recomendação. E, ao mesmo tempo, o documento também já traz a importância dessa rede do Zé de Castro, de como a gente pode, na verdade, dar continuidade a todo o debate de 4 meses que nós fizemos, né, em cima do CISAM. Então, assim, o resumo dos apontamentos, né? As decisões e documentos formulados no âmbito do CTSAM por meio de suas frentes, né? Os principais apontamentos: criar um comitê de SAM na estrutura do consórcio Nordeste, instituir uma conferência regional de SAM, elaborar um plano nordestino de SAM, reativar e fortalecer os conselhos estaduais. Esse é o ponto central nosso. Todos os conselhos estaduais teriam que ter seu plano montado e a gente conseguindo fazer um monitoramento com o apoio das redes de pesquisa, com o apoio das universidades. Reativar e fortalecer os conselhos estaduais, reativar e fortalecer a CAISAM estaduais, fortalecer a criação dos conselhos no município. Esse é um ponto que nós acreditamos ser um ponto central. Nós estamos à beira de uma eleição, precisamos colocar esse ponto dos conselhos municipais na agenda eleitoral, né? E, para isso, a gente precisa muito do apoio dos estados. E aí eu passo aqui para falar, dialogar com a Sandra Chaves, o Renato, né, e todos os outros que estão na universidade. A universidade também tem um papel central da gente conseguir deixar na pauta das eleições o tema dos conselhos, né? Capacitar os conselheiros dos conselhos e os técnicos da CAISAM, criar instrumentos financeiros regionais para o suporte de políticas de SAM, fortalecer os conselhos locais e sociedade civil na fiscalização e monitoramento da política, entre eles o PNAE, entre eles o PAA, né? Aí lembrando que o PAA é o outro programa estruturante do CISAM, outro programa estruturante para a segurança alimentar, e que agora na pandemia também nós sentimos quanta falta fez esse programa estar funcionando redondo, como nós falamos, né? Com apoio, inclusive, do governo federal. Ampliar e fomentar a disponibilidade de alimentos agroecológicos nas periferias. Aqui nós estamos falando da questão de todos esses apoios, inclusive da importância das feiras, por incrível que pareça, né? A pandemia traz que a gente precisa ter uma imunidade importante e os gestores, na grande maioria, acabou com as feiras, né? Então, tem uma contramão da política que o documento mostra para a gente como vai ser importante a frente da Ericasso para a gente ajudar os conselhos para o monitoramento da política de controle social. Fomentar o cultivo das hortas escolares inseridas no projeto pedagógico, né? Também o projeto das hortas, a gente sabe que tem um papel interessante no comportamento das famílias, na educação e na cultura alimentar. Apoiar a implementação da Rede de Castro, desenvolver novas formas de comercialização, difundir o sistema de informação regional da cultura familiar do Nordeste, criar vias de leis estaduais, uma política estadual de redução da agrotóxico, que eu falei para vocês. E aí nós trocamos a redução para acabar com o agrotóxico, então criar um plano para eliminar o agrotóxico no Nordeste, articular pesquisa e entregar nas redes, visando a inovação e os produtos, olhando como base o nosso guia alimentar, tão construído em várias mãos, né? E que a gente não pode deixar ele seja colocado debaixo
do tapete, né? Então, como é que nós pegamos esse guia alimentar e trazemos ele à tona, né? Eu costumo dizer nas minhas reuniões dos agentes passageiros do Brasil, dentro da que faço parte, que o guia para nós tem que ser igual um documento religioso aí, né? Tá com ele toda hora colocado na pauta, né? Fortalecer o programa da saúde na escola em articulação ao PAS do Nordeste, né, que é um programa novo aí, no eixo da educação alimentar, promover campanha de alimentação saudável por meio da infraestrutura pública de comunicação. Os estados têm seus meios de comunicação, assim como nós temos as universidades públicas, né? E aí como é que a gente aproveita esse espaço de comunicação para difundir a educação alimentar, para difundir a cultura alimentar, né? Que nós vamos, lá na frente, vamos ganhar com uma alimentação saudável. É isso, fortalecer as políticas diversas que impactem positivamente a segurança alimentar nutricional. E apoiar de forma intensa o recurso para a agricultura familiar, urbana e periurbana, e avançar no debate da terra, das comunidades, o debate de titulação das terras, das comunidades indígenas, das comunidades quilombolas, das terras ribeirinhas, e a proteção dos nossos mares e dos nossos rios, que é essa proteção que nós vamos estar falando desse agricultor familiar, que é o agricultor das águas, né? Às vezes a gente, das águas da floresta, é nessa hora que nós temos os pescadores artesanais e que toda hora a gente, às vezes, esquece que eles são agricultores familiares da água, né? E que nós temos que fazer uma proteção. Então, aqui o nosso documento também chama a atenção para esse debate da proteção das nossas águas, dos nossos rios, com foco nesses pescadores artesanais, né? E a gente traz artesanais porque nós sabemos o embate que é o nosso mar com a invasão dos grandes navios americanos, chineses, né? Que vêm para cá e que vão fazer essa pesca predatória e nos jogam muitas vezes a ficar sem recurso importante para nossas famílias. Então, o documento traz tudo isso, né? Essa foi a leitura que eu fiz do documento aqui do CISAM, um documento construído com a coordenação do Sérgio, né? Que mais queria falar que não tem coordenação, mas tinha um eixo central, Edgar Moura, Eugênio Álvaro Pedroso, Jade José de Oliveira, Jean Pierre, que o Jean é o nosso coordenador, que é um dos frutos do Conselho Nacional de Segurança Alimentar, que é a comissão dos presidentes conselhos. Eles estão vivos até hoje. São os conselhos estaduais e municipais, na verdade, que estão defendendo o CISAM, que estão deixando o CISAM de pé, né? E tem uma comissão de presidentes conselhos que também ajudaram nesse debate do documento, uma reunião com os presidentes conselhos para elaborar esse documento aqui que eu acabei de ler. Então, Jean-Pierre, que é dos conselhos, Lilian Peregrini Elias, Luciana Santana, Matheus Basto, Nilson Daredoni, Nina Paula Laranjeira, Nina Guerreira, da questão da agricultura urbana e periurbana, Sérgio Stock, Suzana Prisende, que está aqui mediando a nossa reunião hoje, William Gomes Gripe e outros voluntários que ajudaram nessa construção do documento, que cada um está dentro de outras frentes e que nós pegamos a contribuição para montar esse documento do CISAM, né? Tem aqui um fluxograma muito bem feito, fantástico, pelo William, um outro guerreiro que passou noites e noites debruçando para sistematizar um documento extenso, né? E que eu estou lendo para vocês hoje. Então, e para encerrar, esse é o mês de setembro, um mês muito importante também, dessa nossa luta do combate à fome, dessa luta da soberania, nessa luta da terra, né? Para vocês terem uma ideia, esse mês de setembro, a gente comemora a Lei Eusébio de Queiroz, de 1850, que extinguia o tráfico escravo, da escravatura, em 1850. Essa a gente fala da Lei do Ventre Livre, né? A gente vai falar de setembro da Lei do Sexagenário e a lei vai falar de uma frente negra que foi criada justamente para defender os negros naquela questão do trabalho, né? Que ali a gente já falava desse debate colocado do trabalho. Então, o mês de setembro
é um mês interessante para tudo isso, e também fala de Steve Biko. Então, eu vou ler aqui uma frase do Zé de Castro, que tem tudo a ver com nós hoje. Primeiro, eu vou ler a frase do outro batalhador da fome, que é Milton Santos. Jamais houve na história um período em que o medo fosse tão generalizado e alcançasse todas a nossa vida. O medo do desemprego, o medo da violência, o medo do outro, o medo da fome. Essa é uma fala de Milton Santos. E o Zé de Castro, o que falta é a vontade política para mobilizar recurso a favor dos que têm fome. E o Zé de Castro. Então, gente, obrigado, boa tarde. Eu passo a palavra para a Luciana. E temos muita coisa para fazer com a Rede Pensão, com todos aqui nossos amigos, para a gente avançar. E muita coisa para fazer com o Eugênio, que é outro batalhador que a gente, que eu consegui perceber aqui nesses nossos 2 meses de participação. Então, obrigado e estou à disposição. Obrigado, Luciana. Obrigada, Edgar. A gente aprende bastante com você. Obrigada. Bom, vamos falar agora de governança municipal, né? Então, para essa fala, eu convido o Eugênio Peixoto. A gente já teve a oportunidade de estar em outras atividades juntos. O Eugênio, ele é secretário executivo do Fórum dos Gestores e Gestoras da Agricultura Familiar, né? Então, a ideia é que a gente possa discutir um pouco da governança municipal no Programa de Alimentos Saudáveis do Nordeste, né? Para o PNAE, para o PAA e para a ATE. Então, Eugênio, está com a palavra. Muito obrigada, tá, pela sua participação. Ah, eu que agradeço, Luciana. É um prazer estar aqui com você. De fato, um prazer enorme, né? Antes de começar, eu queria agradecer muito ao Edgar, ao Sérgio. A gente tem essa articulação, a gente tem tentando construir os ambientes. Queria fazer dois registros pessoais que surgiram aqui na reunião. Renato, tamo junto. Esporte, modo Nordeste. Não tem para onde correr. Não tem conversa. E Maíra, colocar aí publicamente aniversariante do dia, Maíra Nascimento, parabéns mais uma vez. E assim, agradecer muito a todos vocês. E meu amigo Alexandre Conceição, que também é torcedor do esporte, que eu estou vendo aqui agora. Grande camarada Alexandre, também torcedor do esporte do Movimento Sem Terra. Então, eu queria agradecer muito essa oportunidade, né? Até porque falar sobre governança municipal em setembro, com a eleição em cima, é um negócio assim estratégico, é urgente, né? E, querendo ou não, a gente está falando de futuro. É apostar no futuro. Qual é o mundo que a gente falou aqui muito no pós-pandemia? Qual é esse mundo que a gente vai construir no pós-pandemia? Ele não está dado, né? Não vai ser o mundo dos fascistas, eu tenho certeza. Vai ser um mundo que a gente vai construir, que a gente vai construir nessa caminhada, né? Qual é esse mundo? O que é que a gente quer desse mundo? Qual é o século XXI que está começando? Qual é a raiz para esse século XXI que a gente vai trabalhar, né? E eu acho que esse ambiente, essa articulação, essa integração de diversas pessoas, diversos ambientes de discussão, de reflexão, é muito importante, né? Principalmente se a gente conseguir, de fato, fazer a conexão do urbano com o rural nessa discussão, sabe? Você falou muito aqui em agricultura periurbana, legal, e também da agricultura familiar rural, né? A gente, esse mundo, como é que a produção de alimentos saudáveis, como é que a gente incorpora isso, né, Edgar? Como é que a gente faz esse jogo, né? Do que for... O Edgar é um cara da reforma agrária, para quem não sabe, é um militante da reforma agrária histórico, né, que a gente não pode esquecer isso. E é nesse ambiente, gente, de conectar o urbano com o rural, que entra o fórum e entra o consórcio. Por incrível que pareça, o consórcio é quase um filho, aliás, o fórum é quase um filho do consórcio, mas a gente nasceu antes do consórcio. O fórum começou a surgir em 2015, quando a gente começou a perceber a necessidade de adequar as políticas para a agricultura familiar à realidade do Nordeste, né? E era aquela articulação, como é que a gente fazia para conversar, sensibilizar o governo federal, que... É o que já foi dito aqui, os territórios são diferentes, né? Não dá para tratar o sul do país do mesmo jeito que trata o Nordeste, como a gente não pode tratar o raso da Catarina como quer tratar os Lençóis Maranhenses, são completamente distintos, né? A territorialidade é uma essência de vida, de mundo, de tudo, né? É a essência de pensar política, né? E nessa linha, quer dizer, a gente, quando surge o consórcio, a gente diz, opa, como todo mundo aqui está falando, foi a mesma viagem com a gente, temos liga, temos alguém que chega junto, vamos chegar junto do consórcio, vamos se aproximar do consórcio. E isso foi um processo, né? Isso foi um processo. Foi um processo porque, óbvio, institucionalmente as secretarias, que o Fórum, a articulação,
das secretarias de desenvolvimento rural, agricultura familiar, dos presidentes, das presidentas de Amaté, dos órgãos estaduais de terra, evidentemente que institucionalmente as pessoas estão subordinadas aos governadores. Mas a pauta da agricultura familiar, num ambiente de pandemia, gente, você é governador, a primeira coisa que você pensa é médico. A segunda, não tem como, né? Como é que a gente pautava a agricultura familiar num debate como esse? Como é que a gente fazia discussão para entender que a alimentação tem tudo a ver com saúde? Porque esse não é o discurso comum que está na sociedade. Saúde preventiva não é visto como sendo uma referência fundamental para que a saúde exista. A gente trabalha um conceito de saúde que é a saúde quando você está doente. A gente cuida da doença e não da vida, né? O conceito de saúde que a gente está acostumado a trabalhar no país é esse. Cuidar da doença e não preservar a vida. Então, essa foi uma discussão interessante. Nós começamos a discutir em março e a gente conseguiu que o PAS, o Programa de Alimentos Saudáveis, fosse sancionado mês passado. E foi uma grande vitória para a gente, porque a gente conseguiu, no meio da pandemia, que os 9 governadores do Nordeste assumissem que a agricultura familiar, e não é simplesmente o nome de agricultura familiar, é um programa de alimentos saudáveis, né? Dentro, não é só, dentro da agricultura familiar, a gente quer trabalhar alimentos saudáveis. E muita gente já tocou nisso aqui. Não se faz alimento saudável sem agroecologia. Não tem possível fazer isso. O padrão do agronegócio é o padrão do veneno, o padrão da monocultura é o padrão do veneno. O padrão do veneno mata tudo, mata as diferenças, mata as especificidades, mata a diversidade e mata as pessoas, né? Então, o nosso padrão que a gente defende da agroecologia é o padrão da alimentação saudável, que permite uma vida saudável às pessoas. A questão do alimento como uma questão de saúde, é um componente essencial de saúde. Então, isso foi uma história, quer dizer. Então, o que começou a ficar claro para a gente? E essa discussão com vocês aqui está sendo maravilhosa, que vai abrindo mais a cabeça da gente, e a gente precisa perceber, interagir mais, né? Porque a relação, por exemplo, da academia com o consórcio, da academia com o fórum, eu não vou falar muito do consórcio, porque Fernanda está aí, é doutora, é a secretária adjunta, entende disso muito mais do que eu. Mas, assim, essa relação tem que ser de mão dupla e, por outro lado, não ficar só no consórcio. Tem os estados, tem os municípios, tem as campanhas eleitorais agora. Está cheio de candidato a prefeito e vereador que nem sabe o que é isso. Nem sabe o que é alimentação saudável, nem sabe o que é agroecologia. E, muitas vezes, não é por maldade, é por desconhecimento. O que é que a gente pode fazer nesse curto período para sensibilizar os ambientes onde a gente opera, que essa temática é fundamental? Como é que a gente consegue construir e sensibilizar a sociedade? Porque uma coisa, eu acho que está corretíssimo, a gente tem que se articular com os governadores, o consórcio, o fórum e tudo mais, mas a gente precisa também ganhar a sociedade para esse debate, porque se chega um maluco de um candidato dizendo que vai botar polícia, vai botar professor, vai botar médico, os caras, é isso aí, se chega, vou botar agrônomo, veterinário, o cara é doido, é um maluco, tira, ninguém vai votar nele não. Mostrar que isso é importante, né? Mostrar que é fundamental, mostrar que existe uma conexão, que está tudo ligado, tudo integrado na sociedade de hoje, quer dizer. E aí eu acho que o grande desafio que a gente vai ter é como é que desde lá o município, sabe, Luciano, essa é uma questão da governança, como é que a gente começa a pensar o município numa integração territorial, que o Paulo Cavalcante falou muito disso, o Paulo Filho, ele colocou muito bem essa história, que é a questão do... Isso tem que estar integrado no território. Como é que a gente pode... Um exemplo que a gente está discutindo em alguns estados, e não é fácil, a gente não está dizendo que está fazendo, a gente está tentando construir nos estados. Por exemplo, como é que você integra o recurso do PNAE e o recurso do PAA no território, lá no território, juntando os municípios? Quando tu vê a soma de recursos, é um bocado de dinheiro, rapaz, não é pouco, não. Junto que está na prefeitura, o que está no governo do estado, para PAA e para PNAE, bota lá no território, se conseguir juntar e articular o impacto que isso pode ter na produção de alimentos saudáveis lá do território. Botar na cabeça do pessoal da educação que o PNAE não é só alimentação escolar, não é só segurança alimentar e nutricional. O PNAE é um instrumento de apoio à comercialização da agricultura familiar também, na lei que estabeleceu ele. O PAA também. E o pessoal da agricultura familiar perceber que também tem que trabalhar para ter alimento saudável, para que, de fato, seja a política de alimentação escolar saudável, que seja uma política de acesso a alimento saudável para a população. Essa compreensão que a coisa é mais ampla que as caixinhas, né? Sair da bolha, que parece coisa de capitalista nova-iorquino, de UPI, sair das caixinhas, dos containers que o setor público está organizado, que as universidades também estão organizadas, que a gente foi acostumado a pensar dentro das caixinhas. Sair das caixinhas e integrar. E essa ideia das redes, a ideia das redes José de Castro, para mim, é um grande avanço nesse sentido, da gente conseguir juntar todo mundo nessa perspectiva, de poder avançar, sabe?
por exemplo, de começar a pensar uma política municipal, territorial, estadual, regional, que não é só o regional, vou insistir nisso, galera, não é só o regional, não esquece do município, não esquece do território, não esquece do estado. Vamos conversar com o consórcio, mas vamos conversar com o prefeito, vamos criar consórcio de prefeitura, vamos conversar com os governos estaduais, com os professores, com os secretários de educação. Uma política, a gente pensa uma política de saúde preventiva, rapaz. Depois que tiraram os cubanos, nosso povo ficou largado no mundo. O fato de botar os cubanos para fora, nós ficamos largados. O pessoal das comunidades não tem mais serviço médico. Uma política de saúde preventiva que dialogue com a questão da alimentação saudável. Porque, veja, aí a saúde dialoga com a, com a agricultura, que vai dialogar com a educação nas escolas, que vai dialogar com a economia criativa, porque não faz uma embalagem bonitinha com cesta de artesanato para distribuir as coisas. A gente sair do saco plástico, aquela coisa que poluente, que não sabe. Começar a pensar e resgatar essas questões que são nossas, que são culturais. O Edgar estava colocando a questão dos povos e comunidades tradicionais. Meu mano velho, meu preto velho querido, deixa eu te dizer um negócio. Cara, nesse século, século XXI, no Maranhão, só na etnia Guajajara foram assassinadas 42 lideranças. Vocês sabem? É, Renato, 42 lideranças. Guajajara, de uma etnia, em 20 anos. Vocês sabem o que é isso? Ano passado mataram o Paulinho, que era um dos caras que coordenava os guardiões da floresta. Mataram. Entende? É uma violência enorme. Essa coisa do genocídio, cara, é pesado. Sabe? E como é que a gente resgata isso? Como é que a gente impede isso? A gente dando visibilidade a esse povo, não como coitadinho que precisa de proteção policial, mas como povo que tem conhecimento específico, que conhece os nutrientes da floresta, que conhece os nutrientes da mata, que ninguém conhece, só eles. Essa dimensão de resgate de saber popular, ela tem que ser colocada. Beleza, eu vou encerrar, eu já estava aqui doido para acabar, já estou falando muito. Né? É sério, eu falo muito, me empolgo e falo muito. Mas essa dimensão, sabe, do saber popular, ela tem que ser vista como instrumento de luta política também. E tem que ser vista como instrumento de construção de outro cardápio, de resgate de culturas ancestrais, perceber que a ancestralidade é que vai fazer com que a gente possa enfrentar. É o conhecimento do povo, é o resgate. Não é só o resgate, é a valorização. Não é só resgatar, que eu posso resgatar, faço um texto bonito, faço um livro lindo e boto na estante, ninguém vê. Mas a valorização disso, transformar esses elementos em instrumento de trabalho para quem faz política. Então, para encerrar, né, me empolguei um pouquinho, peço desculpa, a gente não esquecer nunca, né, cara, que a gente defende a vida. Não é, meu preto velho? A gente defende a vida, a gente defende os povos e comunidades tradicionais, a gente defende o direito à felicidade. Quanto mais a gente estiver conectado, quanto mais a gente estiver integrado, mais fácil fica para a gente vencer esses caras que estão aí. Essa cultura do ódio, esse pessoal da morte. Vamos vencer, sim, mas vamos vencer unido, conectado, integrado. E pegando uma carona na fala do professor Nicolete, que eu viajei, cara, quando ele falou aquela história... É quase uma rima, obedece, eu fiquei viajando aqui, né? A gente não obedece, a gente floresce, eu adorei isso, né? Mas a esperança é florescer de novo, cara. A partir de quê? Da nossa unidade, uma unidade que a gente vai construir na luta pelo quê? Pela vida, pelos direitos coletivos. Isso é ser de esquerda, isso é construir um país diferente. E, gente, foi um prazer enorme estar aqui com vocês, tá certo? Muito obrigado, desculpa se eu me estendi um pouquinho, se radicalizei um pouco. Obrigadão, gente. Beijo para todos e todas. Obrigada, Eugênio. É sempre bom te escutar, tá? Vamos agora começar a nossa roda de conversa, né? A gente teve falas fantásticas aqui, né? E a gente vai começar agora uma roda de conversa. E aí eu gostaria de convidar, nessa roda de conversa, a gente, né, vai falar um pouco, né, sobre as propostas, sobre encaminhamentos... sobre experiências, e aí eu vou convidar novamente a professora Sandra Chaves para que ela possa iniciar a roda de conversa. Na roda de conversa a gente vai ter falas mais curtas, de até 3 minutos, para que a gente possa escutar todos, e como a gente sabe, hoje é sábado, e para a gente não alongar muito, né? Bom, então vamos lá, professora Sandra... Queria confirmar se o professor Maluf está presente. Não está? Está presente. Disciplinadamente. Então, assim, Renato, você poderia... Obrigado,
Só para explicar a todos, bom, primeiro, boa tarde, muito obrigado pela oportunidade criada para esse diálogo entre nós. Eu tinha pedido a Sandra para ela me substituir se eu não conseguisse participar, porque eu estava com uma outra atividade. Bem, felizmente foi possível. Eu vou ser bastante breve. Vocês já ouviram, é o primeiro saudar a iniciativa. Quando a gente vive em tempos adversos como os nossos, ou nós que estamos vivendo, iniciativas como a criação dessa rede, José de Castro, a nossa própria rede, e as várias coisas que foram ditas, elas sempre têm um lado de resistência, né? Um aspecto de resistência, de resistir a esses tempos adversos. E uma resistência que não apenas reafirma valores, princípios, etc., mas visão de sociedade, mas também propõe, né? Avança e toma iniciativa, etc. Então, eu só posso parabenizar o que o consórcio está fazendo através do Mandacaru, a criação dessa rede. Todos nós temos uma especial sensibilidade quando se fala de José de Castro, muito bem apresentado pelo Renato Carvalheiro. E, no nosso caso, Sandra já também apresentou a vocês a nossa rede brasileira. A gente vê que tem um caminho aí muito importante, né, para a gente pensar em parcerias, né? Eu queria chamar a atenção, nesses dois minutos que faltam, a uma iniciativa muito importante nesse momento que a Rede Brasileira está tomando, que é a realização do Inquérito Nacional de Insegurança Alimentar e Nutricional e episódios de fome, né, e extensão da fome. A gente tem, infelizmente, temos a expectativa de que os indicadores de fome no Brasil se agravaram nos últimos anos. O Brasil, em 2014, conseguiu sair da vergonhosa condição de integrar o mapa da fome da FAO. Isto é uma vergonha da qual a sociedade brasileira, uma condição que a sociedade brasileira devia se envergonhar, não é? Um país como esse integrar o mapa da fome, que quer dizer ter um percentual de pessoas que estão expostas à fome superior ao mínimo estabelecido e que caracteriza a fome endêmica. Então, o Brasil saiu em 2014, fruto de um conjunto de políticas para as quais o Conselho e o CISAM contribuíram muito, os conselhos, né, nacional e estadual. Desde o golpe de 2016, o agravamento da crise econômica, e particularmente desde o ano passado, com esse governo, a situação se agravou. Em setembro, nós vamos ter a divulgação dos resultados da EBIA, da Escala Brasileira de Insegurança Alimentar, que é um indicador muito relevante, porém, são dados de 2017 e 2018, quando eles foram coletados. Mesmo sendo de quase dois anos atrás, já sabemos, já esperamos que virão indicadores ruins, muito ruins. Mas só que, para nós, da rede, é inconcebível que um país, vivendo um momento como esse, não tenha inquéritos frequentes sobre uma condição fundamental, que é a condição alimentar das pessoas. Como os indicadores de desemprego são muito altos e crescem, e indicadores de pobreza e miséria acompanham, temos todas as razões para esperar que a fome, a concorrência da fome, tenha aumentado. Se não da fome absoluta, não é? Que o José muito apontava, né? Essa que mata, mas situações de insegurança alimentar mais amplamente pensada, né? Então, nós decidimos, em face dessa ausência absolutamente inconcebível, desenhar, e Sandra Chaves é uma das autoras dessa pesquisa, Ana Segal, Elane Pasquim, Rosana Salles, são todas pessoas muito qualificadas nesse campo, né? Desenhamos um modelo de um inquérito nacional, consultamos o Instituto Vox Populi para fazer a aplicação dele, e neste momento estamos buscando apoio financeiro para realizá-lo. Já temos uma sinalização positiva de algumas entidades da sociedade civil, e temos toda a expectativa de que a gente vai conseguir realizar. Nós desenhamos dois protocolos, um que é o inquérito nacional por telefone, tem a pretensão de um pouco de representatividade nacional,
com alguns recortes importantes, regional, de gênero e raça, e desenhamos também um segundo protocolo, que é um aplicativo que pode ser utilizado por telefone para estudos mais aprofundados em grupos populacionais. Então, nesse segundo aplicativo, acho que Sandra concorda comigo, é um onde a Rede José de Castro pode dar um apoio fundamental. É um aplicativo desenhado para fazer estudos mais aprofundados em grupos sociais, recortados segundo distintos critérios, critério que o pesquisador achar relevante. Pode ser um critério de ser comunidade tradicional, uma comunidade quilombola, comunidade ribeirinha, de caiçaras, o que seja. Pode ser um critério de gênero, pode ser um critério territorial, né? As comunidades do território X. E a rede, nossa rede, vai dar toda a assistência técnica e apoio para aqueles colegas que desejarem utilizar o aplicativo para fazer esses estudos aprofundados. Eu acho que isso é uma boa notícia, é um sinal de que estamos vivos, como disse o Amaral e a Sandra, né? Acabaram com o Conselho, acabaram com o sistema, porque decapitaram as duas cabeças do sistema, tanto o Conselho quanto a Câmara Interministerial, a CAISAN, mas os conselhos estaduais estão aí, muitos governos estaduais estão com seus órgãos de governo, e nós, da sociedade civil, da academia, dos movimentos, seguimos vivos. Sandra falou da conferência, nós vamos fazer o Encontro Nacional da Rede em Salvador, mas estamos também organizando a Conferência Nacional Popular de Soberania e Segurança Alimentar Autônoma. A conferência oficial não será realizada por decisão desse governo, já que ele acabou com o Conselho e com a CAISAN, que é quem organizava a conferência. Nós não temos nem hipótese de imaginar que eles apoiem a realização de qualquer coisa que se refira à participação social. Então, a gente decidiu que nós vamos fazer uma, popular, autônoma e democrática, provavelmente no Nordeste também. Estamos aí um pouco decididos. Era para ser agora em agosto, mas a pandemia impediu, né? Vai ser o ano que vem, data e local ainda a ser confirmado. Havia uma indicação de fazer em São Luís do Maranhão. Então, eu espero ter dado algumas boas notícias, espero ter também indicado, né, elos possíveis com a Rede José de Castro. Parabéns mais uma vez e obrigado por nos convidar aqui para participar. Obrigada, professor Renato. Professora Sandra, quer complementar? Ótimo. Então, vamos passar a fala para a professora doutora Lília de Pellegrino. Ela é professora na Universidade Federal de Santa Catarina, e ela vai falar um pouquinho das lições aprendidas na experiência, né, no trabalho de pesquisa sobre o PNAE. Também, lembrando que a Lília também deu ótimas contribuições a esse documento que a gente, né, que o Edgar apresentou aqui sobre o CISAM. E também, Lília é uma das selecionadas, né, para participar de uma reunião com o Papa, né, no ano de 2020, né, que infelizmente foi adiada, né, devido à pandemia, né, ela e a Renata vão estar lá representando. Lília? Bom, boa tarde, Luciana. Na verdade, eu não sou professora da UFSC, sou pesquisadora dentro de um núcleo de pesquisa. E, bom, eu já aproveito também para comentar uma notícia recente, que o evento ele vai acontecer em novembro online, e o presencial ele vai acontecer em novembro do ano que vem. Então, esse encontro que é o da Economia de Francisco. Então, eu e Renata, que estamos aqui presentes hoje, somos parte dos jovens que foram selecionados para esse evento, e aqui no Brasil a gente faz parte da Economia de Francisco, e claro, e Renata vai falar um pouco mais disso depois. Bom, eu estou aqui para falar um pouco sobre o PNAE, então o Programa Nacional de Alimentação Escolar, que surgiu na década de 50 a partir de um sonho do José de Castro, que é homenageado pela essa rede que a gente está lançando hoje. E o sonho do Josué de Castro foi justamente levar o básico, levar alimentação para todas as crianças de todos os municípios brasileiros. Uma alimentação que rompesse com o cenário de desnutrição e fome. E esse sonho avança ao longo das décadas. Então, na década de 90, ele chega a todos os municípios. Nos anos 2000, as discussões em torno da segurança alimentar e nutricional resultam em mudanças importantes no PNAE.
em 2000 se torna obrigatório que ao menos 30% do orçamento anual despendido pelo Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, o FNDE, seja destinado para produtos in natura e minimamente processados, e no ano de 2009 se torna obrigatória a destinação de ao menos 30% dos recursos do FNDE para as compras de produtos da agricultura familiar. Camponeses, pequenos agricultores, pescadores artesanais, quebradeiras de coco, esse grupo bastante heterogêneo que a gente chama de agricultores familiares a partir da lei da agricultura familiar. E contempla também indígenas, quilombolas, priorizando sempre as compras locais, agroecológicos e a agrobiodiversidade. Então, essas mudanças, cujos resultados eles já vêm sendo evidenciados, tem inúmeras pesquisas que já foram publicadas, indicando que o PNAE ele contribui tanto na melhora dos hábitos da dieta dos estudantes, que a oferta de produtos da agricultura familiar para alimentação escolar significa um aumento do consumo de produtos in natura e um aumento da quantidade de consumo de alimentos minimamente processados também, e também contribui na construção de sistemas alimentares mais sustentáveis e saudáveis, priorizar a produção local e por pensar na questão da agrobiodiversidade regional. Em maio desse ano, mais um avanço foi dado em termos de resolução, que é a resolução que visa ampliar a quantidade de recursos que deve ser empregado na compra e na aquisição de in natura e minimamente processados. Essa mudança legal, mais essa mudança legal, ela abre ainda mais espaço para se discutir o direcionamento dos recursos para alimentos que representam uma atuação sistêmica do Estado ao fortalecer sistemas de produção locais voltados para a oferta de alimentos in natura, minimamente processados, cardápios que favoreçam e que fortaleçam a construção de dietas saudáveis e conectadas com o local e com a agrobiodiversidade. De modo mais específico, com o intuito de fazer essas resoluções não serem apenas resoluções no papel, com o intuito de fazer com que essas resoluções sejam efetivadas, serem efetivas e sigam avançando, alguns aspectos que precisam ser discutidos, que nós sugerimos que devam ser colocados, é o fortalecimento dos conselhos locais e sociedade civil para que verifiquem se as resoluções, em relação à destinação desses recursos para in natura, minimamente processados, agricultura familiar, estão sendo de fato implementadas e buscar soluções a partir de uma atuação participativa, uma articulação para que os municípios e estados disponham de profissionais capacitados para fomentar as compras de produtos in natura, minimamente processados, provenientes da agricultura familiar, quilombolas, indígenas, agricultores urbanos também, em relação à assistência técnica, capacitação, apoio logístico, para que tenha essa articulação como uma forma de fortalecer a implementação efetiva dessas resoluções. E diante da pandemia, que é uma questão bastante grave que a gente vem passando, estabelecer um plano emergencial de retomada das aquisições dos produtos locais da agricultura familiar durante a pandemia, para que a ampla contribuição do programa, que já mencionei aqui, tanto para a alimentação quanto para economias locais, possam ser um aliado à mitigação da crise que se aprofunda com a pandemia. Bom, para finalizar, coloco que o PNAE já mostrou seu imenso potencial, vem mostrando seu imenso potencial, e o que nos cabe agora é pensar juntos como fortalecê-lo e levar esse debate e esse compromisso para as pessoas. Muito obrigada pelo convite, por ter essa possibilidade de estar aqui com vocês. E uma boa tarde. Obrigada, doutora Lília. O PNAE tem se mostrado aí, a importância dele tem se, né, a pandemia, né, tem mostrado cada vez mais relevante o papel do PNAE, né, e da importância, né, que tem dentro desse processo de erradicação da fome no Nordeste. Muito obrigada. Imediatamente eu passo a palavra para a professora doutora Carol Leandro. Ela é pró-reitora de pesquisa na Universidade Federal de Pernambuco e é membro do FOPROP, que é o Fórum de Pró-Reitores de Pesquisa do Nordeste. Muito prazer, professora. Tenha a palavra.
Obrigada, Luciana. Boa noite a todas e todos. Um agradecimento especial ao professor Sérgio Stoch pelo convite e pelas orientações para participar aqui. Foi uma tarde, né? Tem sido um dia extremamente emocionante, né, para a gente, né, nesse dia tão especial de comemoração a José de Castro. Pernambuco tem um papel importante, né, durante a vida dele, Recife também, os mangues do Recife. Então, assim, a gente tem participado de vários eventos durante o dia que realmente tem colocado a emoção à flor da pele, né? Então, queria dizer que eu tenho muito prazer também de estar aqui ao lado da minha querida companheira de coordenação de curso de nutrição, a professora Sandra Chaves. A gente tem se encontrado em Brasília. Sandrinha, não sei se você está lembrada de mim. Virei pró-reitora, Sandra. Tá vendo? Parabéns, prazer em ver. Continuo na luta, viu? Na nutrição. Beleza. Então, foi um grande prazer te escutar todos os colegas. Eu queria só falar algumas questões importantes e depois, como a Luciana sugeriu, assim, dar alguma proposição, né, no âmbito do FOPROP Nordeste sobre essa questão da rede Josué de Castro, né? Então, eu queria destacar que Pernambuco, né, e as ruas do Recife, a música, as escolas, a gente tem Josué presente, né? E na UFPE, Josué de Castro, ele ainda hoje permanece nas nossas pesquisas, nas salas de aula, nos nossos cursos de nutrição. Nós temos dois cursos de nutrição aqui na UFPE, um no Recife e um na cidade de Vitória de Santo Antão. Nós temos dois programas de pós-graduação em nutrição, um temático que trata de fato a questão da transição nutricional e um que trata da nutrição propriamente dita, né? E assim, a gente tem sempre resgatado Josué de Castro pela sua temática, né? A temática da fome, ela é transversal, ela é interdisciplinar, e Josué de Castro, embora tenha trazido essa questão da medicina para ver a fome, mas ele deu vários olhares, né? No livro Geografia da Fome, Geopolítica da Fome, a gente encontra Josué aí no exercício da transdisciplinaridade. Então, é nesse sentido que as pesquisas de várias áreas aqui na UFPE, eu agora na pró-reitoria consigo ver quantas áreas se cruzam em torno dessa temática e trazendo Josué de Castro, né? Geografia, o próprio curso de geografia, a saúde coletiva, enfim. Então, nesse dia comemorativo, né, para esse grande pensador, pesquisador e lutador de um dos males que ultrapassam gerações, né, que é a fome e a desigualdade, Josué, ele também consegue ultrapassar as gerações. Ele consegue, a leitura do livro de Josué de Castro, ela é tão atual quanto foi no momento que o livro foi escrito, né? Então, uma coisa interessante é quando, no livro Geopolítica da Fome, Josué questiona a teoria proposta por Malthus, né, que trata sobre o crescimento populacional e a disponibilidade de recursos. Ele fala que não é bem assim. Se olhar para o mundo, principalmente o eixo sul-sul, a gente entende que não é somente a questão de crescimento e disponibilidade de recursos que vai tratar a questão da fome, né? É um olhar muito mais amplo, né? Que pega a sociologia, a fisiologia, a medicina, a geografia, a dinâmica e plasticidade de populações, enfim. Ele traz isso para a gente. Então, no âmbito da UFPE, a gente teve um exercício, digamos assim, forçado para responder à pandemia, que foi chamar os pesquisadores para trabalharem de forma conjunta num tema, né, que apareceu de repente, nós não estávamos preparados, mas foi um exercício extremamente rico de transdisciplinaridade, integração de grupos de pesquisa. E aí, nesse sentido, a gente também, na UFPE, pensa em trazer outras temáticas para serem trabalhadas nesse sentido, e uma delas é a questão da fome. Então, nesse sentido, a gente tem buscado, né, a base dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, a Agenda 2030, cujos dois primeiros objetivos dizem respeito à erradicação da miséria e o segundo, fome zero. Então, assim, a minha proposição, né, como participante do Fórum de Pró-Reitores do Nordeste,
é igualmente ao que foi criado pelos governadores, né, o consórcio, para combater várias questões e criar uma trincheira de defesa. E assim como o professor Nicoleles, juntamente com o professor Sérgio Rezende, aqui da UFPE, criaram também esse consórcio para trabalhar a pesquisa em torno da pandemia, eu proponho, né, um desafio para os pró-reitores do Nordeste tentar agregar grupos de pesquisa para trabalharmos em cima dessa temática. Fome, miséria, desigualdade. A gente está enquadrado nos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, na Agenda 2030, e a gente vai. A única forma de a gente combater de forma integrada uma questão tão atual que já deveria ter sido erradicada há muitos anos, né? E assim, só para terminar, uma questão interessante que o professor colocou sobre a volta ao mapa da fome, mas eu diria muito mais que são as consequências de ter passado tantos anos na fome, que é uma obesidade de uma classe social muito baixa que não consegue lutar contra essa indústria de alimentos de ultraprocessados. Então, a gente tem aqui em Pernambuco, no local que eu pesquiso, crianças aos 10 anos de idade, hipertensas, diabéticas, e isso é fruto de uma alimentação inadequada como consequência de uma desnutrição materna. Então, nesse sentido, eu convoco meus colegas a abrirem, a participarem dessa rede nesse sentido, no sentido de agregar grupos de pesquisa das diversas universidades e juntos a gente tentar combater da forma mais bela que existe, que é através da pesquisa e da pós-graduação. Obrigada, gente. Obrigada, professora Carol. A sua fala é muito importante, né? Tanta importância, né, da gente ampliar as discussões nas universidades, integrar mais outras áreas, né? E também a importância de sensibilizar os gestores, né, no Nordeste, quanto à importância da prioridade, né, do tema, né, nas suas agendas políticas. Muito obrigada. E, já que eu falei política, vamos convidar, né, o Alexandre Conceição para que possa contribuir também, né, com essa roda de conversa. A gente também já esteve junto em outras conversas. Muito obrigada, Alexandre, por ter vindo novamente. Luciana, tudo bem? Boa noite a todos, professores, professoras, meus colegas aí, Eugênio, Maria Fernanda, tantos companheiros, Sérgio, tantos companheiros importantes para esse debate e uma temática tão importante. Vocês estão me ouvindo bem? Eu vou ser, como a Luciana pediu, para a gente ser bastante breve. Primeiro, agradecer o convite e dizer que esse momento é muito importante do debate que vocês estão fazendo. O nosso camarada Edgar, nosso preto velho aí, trouxe bem presente o debate que a gente queria. Valeu, Edgar, você trouxe bem o que eu poderia falar, então eu vou passar a bola para frente. Eugênio também, a professora que falou agora também, trouxe muitos elementos. Mas eu queria dizer o seguinte, aproveitando esse momento histórico da criação do Conselho Josué de Castro, eu quero dizer que nós estamos sendo muito atacados nesse momento. O Bolsonaro vetou o PL da agricultura familiar, ele vetou a saúde indígena, ele vetou o acesso de que os funcionários públicos da área de saúde tivessem acesso ao auxílio emergencial. Ou seja, é um ataque frontal àquele povo que faz esse país, essa nação, ao povo brasileiro. Então, nós estamos vivendo nesse momento. Nesse sentido, eu sigo acreditando e seguimos na luta no verbo esperançar, como dizia nosso camarada padre, bispo, Dom Helder Câmara, o verbo esperançar não dá esperança parada, mas aquela esperança de luta, de conquista, de vitória para frente. Nesse momento, um parênteses aí eu queria dar para vocês, nós tivemos agora um bruto despejo, que Edgar já falou dele, em Minas Gerais. Agora a Força Nacional foi convocada para a Bahia, para o extremo sul da Bahia, está lá tentando desestabilizar as áreas de assentamento, que a gente tem escola de agroecologia, produção de alimento saudável.
Mas, fora essa, nós temos 72 áreas de ameaça de despejo, como também nós temos a Amazônia ameaçada, nós temos os quilombolas ameaçados, os indígenas ameaçados. Então, nós estamos vivendo de ameaça, é a ameaça concreta do setor governo. Mas nós vamos resistir, vamos atravessar esse caminho. Eu quero dizer, Luciana, eu tenho 47 anos de idade, aos 8 anos eu conheci a luz elétrica, aos 9 eu conheci a escola, não sabia o que era escola, eu vim conhecer aos 9 anos de idade. E aos 15 eu vim entender o que era faculdade, quando as pessoas diziam que era faculdade. Então, como estou conversando com vocês aí, me traz muito à luz essa coisa. Mas tem uma coisa que José de Castro nos ensinou no seu ensinamento, de que eu conheci a fome ao nascer, antes de conhecer a escola, antes de conhecer o conhecimento, antes de conhecer a ciência, eu conheci a fome. Eu passei fome na infância e teve dificuldade. A nossa família teve muita dificuldade. Hoje eu estou forte e gordinho aqui pela luta, pela organização, pela insistência de construir um projeto político. Mas temos uma teoria, e essa teoria que nos orientou. Eu vou dizer para vocês agora, trazer presente, talvez eu não vi o início do programa aqui nosso, mas eu vou trazer presente. Um programa que foi elaborado em 1950. Ele dizia, primeiro, combater o latifúndio. Segundo, combater a monocultura. Terceiro, combater a agricultura do agronegócio envenenada, ou seja, produzir alimento na área urbana e na área rural. Quarto, produzir alimento com a cultura, ou seja, não é só produzir a comida, mas também o saber, os saberes e os sabores. Cinco, a mecanização, porque nós não vamos viver de trabalhar chicoteado a vida inteira. Então, tem a ciência, tem a tecnologia, então vamos produzir a mecanização para o trabalho suave, para que a gente possa ter melhores condições. Sexto, financiamento. O Estado está aí, o Estado tem uma poupança política que não é do Estado, uma poupança financeira que não é do Estado, é contribuição do povo brasileiro. Então, esse recurso é para, parte dele tem que ser para financiar a produção de alimento. O sete, o cooperativismo, a cooperação. Sem cooperação, sem cooperativismo, nós vamos reproduzir o velho capitalismo machista, reacionário, fascista, racista que nós temos. Então, o cooperativismo como forma de organização. A agroecologia, ou seja, produzir, protegendo o meio ambiente. E, por último, ele falava de hábitos alimentares, ou seja, a gente trabalhar os hábitos alimentares. Esse programa foi de 1950 e que o MST adotou como um programa de reforma agrária popular. Esse foi o programa de Josué de Castro, esse grande brasileiro, pernambucano, nacionalista, internacionalista, que trabalhou a preocupação de que, como eu disse inicialmente, que eu conheci a fome primeiro do que a ciência, do que a escola, porque ele veio justamente trabalhando de que a gente tinha uma ideia de que o sertão seco, esturricado, passava mais fome e mais dificuldade do que a zona da mata. E quando ele fez esse caminho do sertão seco, esturricado, que chegou na zona da mata, ele viu que a zona da cana, a zona canavieira, escravocrata, aonde o capitalismo chega primeiro, aí é onde a gente passa mais fome. Aonde chega o agronegócio, aí é onde a gente passa mais fome. Luciana, o agronegócio exporta sem pagar um centavo de imposto. Ele importa veneno sem pagar um centavo de imposto e deixa para o Estado, para os Estados nacionais, a dívida, e uma dívida social sem tamanho. Primeiro, porque não gera emprego. Segundo, não produz alimento. Terceiro, devasta o meio ambiente e, portanto, vai causando fome, miséria e desgraça em todo canto. Então, a Semana José de Castro, que vocês estão inaugurando
né, com esse programa de hoje, é para nós fundamental, para que a gente possa agarrar junto ao consórcio do Nordeste as ideias fundamentais que estamos sendo debatidas, as ideias fundamentais que foi construída e constituída pelo Fórum de Gestores de Agricultura Familiar, elaborando um programa de alimento saudável, elaborando um sistema de informação, porque nós não somos mais burro, atrasado, velho, sem energia elétrica. Agora nós temos celular, nós temos internet e podemos entrar nela e podemos se apropriar dela. Então, esse programa, junto com o programa de crédito, com o financiamento popular, nós podemos avançar muito. E, com isso, a gente combater duas grandes pandemias que nós temos. A pandemia do coronavírus, que não está na nossa mão, mas essa pandemia que está agora tomando conta do Brasil e do mundo vai matar mais gente do que o coronavírus, que é a pandemia da fome. Nós estamos assistindo um avanço da fome que vai matar mais gente do que o coronavírus. Então, portanto, nós, como somos defensores da vida, nós, como somos produtores de alimento saudável, nós estamos muito felizes em estar com você aqui, Luciana, nesse programa de hoje, debatendo as ideias fundamentais de Josué de Castro, que nos deu caminho e encaminhamento para uma luta concreta com a ciência e com a tecnologia que Josué de Castro pensava. E agora, aproveitar, Eugênio, aí, os secretários, os governadores, a academia, para que a gente possa avançar. Nós não somos mais os coitadozinhos, não. Eu, quando eu falei aqui que eu passei fome, não é para dizer que eu sou coitado, pelo contrário, eu tenho altivez, eu tenho autoestima, porque esse país precisa dessa autoestima. E nós vamos avançar nessa autoestima, nesse Nordeste, que esse Nordeste pode produzir alimentos saudáveis para todo esse país. E eu queria muito que as ideias de José de Castro e esse programa pudessem avançar nesse sentido. Então, eu estou muito agradecido, em nome do MST, pelo programa de hoje, e chamar também o professor Niconeles para seguir avançando nessas ideias, avançando nessa proposição. E, junto com isso, não só na produção de alimento, mas também na produção de cultura, na produção, aquilo que Chico Sainz trouxe, o Josué, eu nunca vi tamanha desgraça, quanto mais miséria aqui, mais urubu ameaça. Então, vamos por aí, vamos deixar o urubu não ameaçar nós, vamos cuidar da vida, vamos cuidar do Nordeste, vamos cuidar da produção de alimentos e da ciência e da tecnologia. O que liberta um povo é o conhecimento, é a sua ciência, é a sua tecnologia. Então, nós precisamos se libertar, mas a nossa liberdade está em jogo hoje. E ela só poderá ser plena se a gente fizer ela baseada, para encerrar, Luciana, de verdade, baseada no combate ao latifúndio, na produção de alimento, mas, sobretudo, contra o racismo, contra o feminicídio, contra essa política machista, ou seja, destruir toda aquela política que, para trás da seca do latifúndio, eles produzem. Eu sempre digo, do cadeado do latifúndio para dentro da fazenda deles, ali tem fome, miséria, desgraça, violência, estrupo, tem tudo. Para frente daquela seca, onde está o povo querendo lutar, querendo produzir, tem a paz, tem a produção, tem ciência, tem tecnologia, tem sabedoria e tem cultura popular. Parabéns pelo grande programa e vamos avançar nessa ideia de que a gente pode construir um país multicolorido, um país multicultural, e um país com muitos saberes e sabores. Alexandre, como sempre, uma fala forte e necessária. Muito obrigada. E passamos imediatamente a palavra para o Jamerson. O Jamerson é coordenador do Programa da Saúde na Escola, no Maranhão, e ele vai falar também um pouquinho para a gente, né, sobre atuação e proposições que podem contribuir com a nossa rede. Primeiro, muito obrigado pelo convite, parabéns pelas falas. Tenho visto o porquê do convite e agradecer a audácia do Sérgio, que ele tem me dado lições vivenciais de ousadia com pitada de funcionalidade. Então, primeira coisa, uma saudação a todos os participantes do Consórcio Nordeste, a todos os voluntários que estão se preocupando essencialmente com a proteção integral.
Então, nós temos defesa da educação, da superação da fome, da diminuição dessas desigualdades, e um termo que foi utilizado aqui, né? Diante da dificuldade do diálogo, nós criamos trincheiras, e esta foi uma fala utilizada, e dentro dessas trincheiras aumentamos nossas proximidades. Então, eu sou psicólogo de formação, sou pernambucano, sou de Vitória de Santo Antão, mas a família é toda de Recife, né? Também sou um torcedor do esporte, uma saudação a todos, e apaixonado por essa altivez e ousadia a qual inspirou a Rede Josué. E já trazer o seguinte, eu estou no momento no Maranhão, onde eu me tornei ser humano, fui fabricado em Pernambuco, moldado maranhense e coração dividido, na coordenação de um programa que é ministerial, que vem desde 2007, no entanto, ele traz uma série de equívocos e uma preciosidade do Consórcio Nordeste a lembrar que só dá certo quando um município torna realidade. Então, realmente está na hora de que as políticas públicas, elas passem, elas saiam de dois berços. Que berços são esses? O berço da universidade, porque é onde se produz ciência, e o berço do território, que é onde nós encontramos os problemas e as soluções. Então, está na hora de deixar de fazer política pública por um caráter somente partidário e assistencialista e se preocupar com promoção. Promoção de saúde e promoção de qualidade de vida. E isso só se faz com articulação entre saúde, educação, assistência social, economia, né? E aí nós temos o campo da seguridade alimentar. Não há como falar de segurança alimentar diante de uma sociedade com distanciamentos tão grandes. Então, é baseado nesse raciocínio, eu entendo cada vez mais as provocações do Sérgio, que a gente vem escrevendo e vem se aproximando da apresentação lá no Comitê Científico da Rede de Proteção Integral à Comunidade Escolar, compreendendo comunidade escolar como profissionais da educação, alunos e familiares, para melhorar a relação desta instituição escola com o território e se preocupando muito mais com o ser humano do que somente com as paredes, a qual é chamada escola e que, teoricamente, aonde a educação ocorre. Só que a pandemia veio nos mostrar coisas que outros pedagogos já não falavam, que a escola não tem endereço, a educação não tem endereço, né? A educação, ela se dá no meio de um encontro, né? Um encontro entre seres humanos, e hoje a gente vê encontro entre diferentes pessoas de todo o nosso país querendo fazer bem para outros seres humanos. Então, nesse momento de redesenho, né? ou melhor, criação coletiva dessa rede de proteção integral, que está aí a Maíra, uma grande profissional que eu tive a honra de conhecer, a gente está desenhando e redesenhando possibilidades de uma rede na qual uma das temáticas é o combate à fome, é a seguridade alimentar, e que se alinha perfeitamente com a proposta da rede, né, da Rede Josué. Se a gente compreender exatamente o que foi apresentado nas falas, a fome é sintoma, a fome não é causa. Né? A fome é sintoma de grandes desequilíbrios estruturais, sociais, culturais e históricos. Nós temos dívidas nisso e temos fome também de saberes. Nós temos fome de direitos, nós temos fome de serviços que sejam efetivos e nós temos fome de que, enquanto cidadãos, entender que as políticas nos servem e que deveria partir desse berço e não o contrário. O cidadão, ele deve ser atendido por políticas públicas e não atender aos anseios de políticos que gerenciam políticas públicas. Então, nesse desenho, né, de pensar macro, mas tendo o acalento do micro, é que eu valorizo o lançamento da rede de hoje. Sim, obrigado, Luciana. E chamo vocês já para uma próxima conversa, né, torcendo para que o comitê científico veja com carinho e cientificidade a proposta, que ela é contínua a proposta da Josué. Se a Josué ela foi aprovada e lançada hoje, não há como dizer não para uma proposta que continua valorizando o conceito de integralidade,
e entender que, no momento de pandemia, as possibilidades de retorno às aulas, elas não caminham em uma só vertente, né? É necessário entender diferentes contextos epidemiológicos, diferentes estruturas, enormes desigualdades e possibilitar que, quando a gente acolhe a comunidade escolar, a gente começa a, sim, desenhar políticas públicas a partir do território. Então, muito obrigado, as falas foram maravilhosas, e entender o seguinte: Nordeste, ele tem temperos que o Josué já conhecia. Nordeste tem sotaques, tem culturas, tem lutas, tem histórias, desigualdades, mas tem um ritmo que ele é incrível, é só dele. Ao mesmo tempo que a gente aquece e quase tropeça na velocidade das palavras, o coração ele não tropeça, o coração ele acolhe quem está conosco. Então, abraços de um grande, de um bom nordestino, apaixonado pela cultura nordestina, muito orgulho desse duplo berço pernambucano e maranhense, e que eu vejo que quanto mais conhecemos novos temperos, mais o nosso paladar fica aguçado. Então, nós temos paulistas, cariocas, mineiros, né, pernambucanos, maranhenses, de vários outros estados, de Sergipe, Rio Grande do Norte, ajudando a formular políticas públicas, pensar de forma científica, efetiva e visando a justiça social. Então, por que não pensar um programa de saúde na escola sem os equívocos, sem os ranços, que infelizmente são cumulativos, são históricos, e pensar esse programa como somente linhas norteadoras de uma nova política pública, articulada entre redes, respeitando as características locais. Então, essa é a proposta, que eu gostaria de convidá-los também, já torcendo para uma possível aprovação, e que tenha uma nova roda de conversa voltada para a Rede de Proteção Integral Comunidade Escolar. Sérgio, muito obrigado, e a todos, muito obrigado pelo convite. Vamos a continuar o nosso diálogo. Já, mas você pode ter certeza que, né, eu acredito que a gente vai ter, sim, esse diálogo, vamos manter esse diálogo e avançar, né? Muito obrigada. Bom, e agora eu passo a palavra para Renata Silva de Jesus. Ela é bióloga especialista em gestão de cooperativas e atua no SESCOOP, né, e também na economia de Francisco e Maria, né, o qual ela, vou deixar que ela mesma fale um pouquinho mais, né, sobre as contribuições e parcerias pra, junto à rede José de Castro. Olá, boa tarde a todos e todas. Vocês estão me ouvindo? Ótimo. Então, como a Luciana falou, eu sou Renata, eu sou uma das jovens selecionadas para participar do encontro sobre a economia de Francisco, que no Brasil nós intitulamos como Economia de Francisco e Clara, justamente para mostrar a potencialidade e da mulher, né, na figura de Clara de Assis. Então, nós no Brasil, nós denominamos a economia de Francisco e Clara. O Papa, ele fez um chamado para os jovens do mundo inteiro para rediscutir uma economia justa, sustentável, inclusiva para todos e todas, selecionando jovens economistas, estudantes de graduação, pós-graduação e também jovens empreendedores e que tenham e agentes de transformação social. Eu mesma me enquadrei no perfil de transformação social. Eu trabalho na cooperativa, na COPS, no município de Capim Grosso, na Bahia, e realizo um trabalho com as mulheres extrativistas do licuri. Não sei se vocês conhecem o licuri. Licuri é o coco pequeno, como ele é conhecido. Então, a cooperativa... Sim! Tem a cerveja de licuri, tem o licor de licuri, são muito saborosos. Nós, a cooperativa já funciona há 15 anos, ela foi fruto das políticas públicas no início da década de 90, entre PAA, PNAE, que fortaleceu para que o grupo das mulheres, ela organizasse na cooperativa sua comercialização. Então, a partir dessas políticas públicas, a cooperativa teve um incentivo para poder comercializar. E, diante disso, a gente vem levantar a bandeira do licuri, que é um alimento bom, limpo e saudável, produzido em todo o Nordeste,
a gente é o único estado do Nordeste que potencializa a comercialização do licuri. Nós, através de um projeto do governo do estado, a gente tem dois editais que a gente foi contemplado com recurso do Banco Mundial, com assistência técnica a 100 famílias, e a gestão da cooperativa a partir da produção e inovação de novos produtos. Eu vou mostrar aqui a vocês o óleo do licuri, que esse óleo, ele tanto é medicinal quanto ele é alimentar. Você pode utilizar tanto na parte medicinal quanto na parte alimentar. Nós estamos com um projeto junto com a Universidade Federal de Pernambuco, justamente para trabalhar o potencial desse óleo na parte medicinal. Então, a gente pensa em inserir os produtos medicinais fitoterápicos a partir do óleo do licuri no SUS e ter o Consórcio do Nordeste como um grande apoiador nesse projeto, nessa cadeia de valor. Então, o Papa, ele se atentou a esses jovens revolucionários no Brasil e no mundo com essas iniciativas para mostrar que é possível a economia justa, solidária e inclusiva. Então, fica aqui à disposição, eu gostaria de agradecer muito a participação, dizer que eu estou um pouco nervosa em falar depois de tantas pessoas importantes que falaram aqui antes de mim, e dizer, Eugênio, que essa luta sua é uma luta nossa, que a gente formou a partir de programas de políticas públicas. O PA sofreu um desmonte. O PA é um programa que promove o desenvolvimento local, o desenvolvimento territorial. A gente tem novas mulheres que entraram agora na cooperativa, mas que não tem o incentivo do PA. As outras, as mais velhas, que já se aposentaram, já buscaram outros ofícios, mas e com essas novas mulheres que estão aí, que têm produção de biscoito, produção de bolo, enfim, de tudo que produz na cozinha comunitária, mas está difícil o escoamento, porque o PA não existe mais. Então, a Lua, essa rede aqui é importante, eu estou muito feliz em estar participando e estar levando a bandeira de mulheres agroextrativistas e dizer que eu fico à disposição para novas reuniões e novos encontros. Muito obrigada. Renata, você é tão importante quanto todos os demais aqui, né? A nossa relação, né? Exatamente, né? A ideia é que a gente tenha realmente essa relação mais horizontal possível, tá? E passo agora a palavra para Maíra e Helena. Ela é coordenadora de políticas educacionais para a diversidade da Secretaria Municipal da Educação de Aracaju, que vai falar um pouquinho para a gente também, né, sobre educação e alimentação. Boa noite a todos, todas. Muito obrigada pelo convite, Luciana, Sérgio. E dizer a Eugênio que deve ser por isso, Eugênio, que eu já nasci ousada, reparem. Eu nasço no dia da Amazônia, eu nasço no dia internacional da mulher indígena, eu nasço no dia que nasceu o Fred Mercury, quer dizer, a pessoa já vem ousada, né? Então, gente, hoje é um dia, para mim, portanto, duplamente especial, né? É um dia que eu celebro tanto o meu aniversário quanto também a fundação dessa rede tão sonhada, tão gestada, tão acalentada que foi, né? Que é a Rede Josué de Castro. Eu vim aqui para fazer, então, minha fala enquanto educadora, enquanto representante da educação. E aí eu não poderia começar de outra forma, né? Se não lembrando o nosso mestre Paulo Freire. Me movo como educadora porque primeiro me movo como gente, né? Eu acho que primeiro a gente se percebe no mundo para depois é que a gente perceba o tanto que nós somos, todos nós, educadores, educadoras. Cabe aqui na educação, eu pesquiso o currículo, né? E eu trabalho com vulnerabilidades e direitos humanos. Nós costumamos dizer na área da educação que currículo é a nossa grande espinha dorsal do sistema educacional brasileiro, né? É a partir, então, dos currículos, mas especialmente
parcialmente do currículo na educação básica, que é repensada a formação de professores, as avaliações internas e externas, a formação tanto a inicial, já dita, né, mas também a continuada, né? Então, o currículo norteia justamente os rumos desse grande sistema educacional brasileiro. Nós temos agora, né, o advento da BNCC, que é a Base Nacional Comum Curricular. Essa Base Nacional Comum Curricular, enfim, vem para estabelecer quais são as aprendizagens essenciais, né, a todo e qualquer estudante brasileiro da educação básica. Há uma série de críticas que podem ser feitas nesse documento, eu mesma tenho 302, né? Mas, enfim, nós temos um referencial nacional, conforme consagra a nossa Constituição desde 1988. Né? Esse ano agora de 2020 foi o prazo limite para a revisão dos currículos em nível local e a implementação desse referencial nacional, que é a BNCC, né, em todo o país. E que bom ver que nós temos mais uma integrante aqui na nossa roda. Nossa, a integrante já foi embora, foi meteórica a passagem. A BNCC, gente, lida então com o que ela chama de temas contemporâneos transversais. Esses temas transversais já eram contemplados nos nossos PCNs, os Parâmetros Curriculares Nacionais, né, de 96, aliás, 98, mas é agora na BNCC que esses temas se consagram, né? Eles buscam contextualizar tudo aquilo que é ensinado aos nossos estudantes na educação básica e eles trazem também temas de interesse e de relevância para os estudantes, justamente porque eles fazem parte da vida dos estudantes, né? Então, os TCTs, os temas contemporâneos nacionais, vêm justamente para permitir que o aluno entenda melhor a vida na sociedade contemporânea, que a gente espera, né, que seja democrática, por um lado, e eles, por outro lado, são compostos, então, por assuntos que não pertencem a uma área do conhecimento apenas, né? Eles são transversais, eles perpassam por todas as áreas. E calha que saúde é uma dessas temáticas, né? E dentre essas temáticas todas, a temática da educação alimentar se vê muito presente. Pois bem, desde 96 nós temos a saúde como um tema transversal, desde o ano de 2007 nós temos o programa Saúde na Escola como uma política pública institucionalizada por todo o nosso país, né? E desde 2009 nós temos um PNAE que finalmente contempla toda a educação básica e que pensa também, né, adquirir a produção agrícola, da agricultura familiar, né? Então, essas três políticas que envolvem a educação precisam se casar em algum momento, né? Porque o que a gente vê é o crescimento vertiginoso de crianças com diabetes, crianças com hipertensão, crianças com obesidade. O que a gente vê, por outro lado, são crianças desnutridas, outras tantas passando fome mesmo. Esse cenário já voltou para as nossas escolas, né? Crianças, adolescentes desmaiando de fome ao longo do turno escolar. Já estamos voltando a ver isso, né? Jamais pensei que diria isso na vida. Uma outra coisa é que isso tudo a gente só vai conseguir resolver lá no território, como bem disse Jamison, a partir de pesquisas acadêmicas, que são muito bem-vindas, mas a partir desse olhar muito mais apurado ao território, pois é lá onde as coisas acontecem. Então, nós propusemos, através desse projeto, Rede de Proteção Integral à Comunidade Escolar, justamente isso, que os agentes públicos, mas também a comunidade, se integrem, né, em núcleos intersetoriais, em núcleos de discussão, para ver justamente o que de fato é demanda. Muitas vezes chegam políticas públicas para a gente implementar que não tem nada a ver com as nossas realidades. Então, somos nós que pisamos nesse chão, que doravante, a partir da aprovação desse projeto, né, Jamison e Sérgio, então a partir da aprovação desse projeto somos nós que de fato pisamos diariamente nesse chão, que conversamos com os professores, que entendemos os problemas de saúde de alunos, professores, pais e toda a comunidade, que possamos então recomendar e intervir diretamente nas políticas públicas. E aí eu lembro da importância que passa a ter o protagonismo da criança, do adolescente,
né? Esse protagonismo da criança que pensa e repensa a sua alimentação justamente a partir do currículo que lhe é apresentado na escola, justamente também a partir das ações desenvolvidas através do programa Saúde na Escola, nas escolas, a partir também desse contato com outros agentes, né? Aracaju está sendo, a partir do projeto Mandacaru, uma área experimental, né, de ações em protagonismo juvenil. Temos um grupo bastante profícuo, trabalhando de uma maneira muito bonita, né? E que em breve começará, então, a pensar e repensar, reformular, montar, de fato, né, hortas, farmácias vivas, pomares nas nossas escolas aqui em Aracaju. Então, é com muito orgulho que eu estou aqui hoje. Digo, então, desses projetos todos. Agradeço muito a Sérgio, que no golpe de mestre, ele saiu, como se diz em bom sergipanês, me rumou em vários grupos distintos, né? Segurança alimentar, saúde, educação, violência, isso, aquilo, outro. E aí, então, eu passei a aprender a muito mais e a alinhavar ainda mais as ações e o pensamento. Como bem disse o Sérgio, ou como me disse, aliás, Eugênio, sair da caixa. Eugênio, eu proponho que a gente não saia da caixa, eu proponho que a gente bote dinamite na caixa. Apoque logo de vez, entendeu? E parta para uma outra coisa. Eu acho que o Nordeste precisa, o Nordeste merece e o Nordeste pode. Se não for aqui, onde? Se não formos nós, quem? Me mobilizo como professora, como eu me mobilizo como pessoa. Muito obrigada, gente. Que fala fantástica, Maíra. Já aproveito também para parabenizá-la novamente pelo seu aniversário. Muito obrigada. Bom, a nossa roda de conversa está ótima, né? A gente vai ter que começar a encerrar. A gente vai falar agora com chamar o Edgar para dar a última palavrinha, vai falar um pouco sobre a conferência. E, na sequência, a gente já passa para as falas de encerramento. Ô, Luciana. Não, na verdade, era convidar, né, todos e todas. O Renato já fez uma fala. Eu até pedi para a Lia, ver se a Lia consegue colocar aqui o site da conferência. Mas a ideia é chamar todos e todas para a Conferência Popular Nacional de Segurança Alimentar, que era para acontecer no Maranhão, né? E que ela está tentando colocar. E era para acontecer esse ano no Maranhão. Na verdade, o mês passado, era para estar saindo de uma grande Conferência Nacional Popular. Com a pandemia, ficou para acontecer o ano que vem. Então, o recado aqui é mais convidar a todos e a todas, o pessoal aqui que está na nossa roda de conversa hoje sobre o lançamento do Zé de Castro, e as pessoas que estão assistindo para vir para dentro da conferência. A conferência lançou um site e, na verdade, a conferência agora com o site é trazer todo mundo para dentro para a gente conseguir falar da segurança alimentar, para a gente conseguir montar como é que nós vamos chegar na conferência de segurança alimentar. Tudo que nós estamos fazendo até a conferência está sendo com etapas da conferência. Então, nós temos um site. Eu estou convidando a todas para entrar no site, deixar um recado. Ah, eu estou fazendo, meu movimento social está fazendo uma atividade, coloca lá para a gente socializar, divulgar, e nós estamos chamando isso de uma comunicação compartilhada, né? Então, convido todos para virem para a nossa conferência popular. Todo esse pessoal que está aqui hoje nessa roda de conversa vai estar lá, né? Inclusive, nós vamos estar com uma oficina, se o Sérgio também... O Sérgio também já está começando a entrar na rede lá, e nós vamos ter uma grande oficina do Zé de Castro, né, Sérgio? Vai ter uma oficina da Rede Pensan, Zé de Castro, vamos esperar a Fernanda Coelho lá também para falar alguma coisa para a gente. E aí, e falando para vocês assim, tanto o documento CISAM que eu falei hoje, quanto essa conferência, o Renato falou, ela está sendo montada por um coletivo da sociedade civil, do Brasil todo, mais de 100 organizações, tem aí um grupo menor para ajudar a organizar isso, mas ela também está muito horizontal, está o MPA, Movimento Pequenos Agricultores, está a ANA, né? Nacional da Agroecologia,
está o FBSAN, que é o grande parceiro, o MST, está o Zahef lá representando o MST, o Fórum de Gestores, agora com o Eugênio, o coletivo de relação da conferência, os coletivos dos presidentes do Conceia, os agentes pastorais do Brasil, a CONAC, né, a Coordenação Nacional de Comunidades Quilombolas, e aí, lá no Maranhão, que está pertinho lá do Eugênio, nós temos a Concita, que é a presidente do Conselho de Segurança Alimentar do Estado, junto com as organizações que estão lá preparando lá também o local para a gente fazer uma grande atividade, mas tudo que a gente está fazendo já é uma etapa da conferência. Então, eu estou convidando vocês aqui presentes nessa nossa roda, e os que estão nos assistindo, vamos fazer uma atividade, coloca lá nossa logomarca lá, coloca o nosso site, e a gente traz para a gente divulgar as nossas atividades. Então, era isso. E salve José de Castro. Ótimo convite, Edgar. Muito obrigada. Bom, a gente agora já vai passar para as nossas falas de encerramento, né? E também já agradeço todas as falas. Eu acho que foi uma tarde muito produtiva, né? Eu acho que muito marcante, muito emocionante, né? Eu acho que a partir daqui a gente só tem a avançar, né? E caminhar cada vez mais juntos aí para a gente realmente atingir os propósitos, que é justamente minimizar aí os efeitos da fome, né, no país, especialmente no Nordeste. Bom, e para começar já as falas de encerramento, que serão duas principais, eu convido a Maria Fernanda Coelho, que é secretária adjunta, né, do Conselho do Consórcio Nordeste, e que vai falar algumas palavras para a gente, né? E ela que ouviu atentamente todas as falas aí, né, que possa nos ajudar nessa interlocução com os gestores aí, nesse papel de sensibilizá-los aí. Obrigada, Fernanda. Obrigada, Luciana. Eu estou com a conexão, não está muito boa, tá? Mas, enfim, eu sou subsecretária, né, do Consórcio Nordeste, sou pernambucana, e uma alegria, né, participar essa quase 3 horas. Nós estamos há quase 3 horas aqui, mas um aprendizado muito grande. E eu queria só fazer um registro, que quando eu li o livro do Josué de Castro, Homens e Caranguejos, eu nasci em Recife, na Ilha do Leite. E o personagem João Paulo me marcou muito, né, por conta da sensibilidade com a qual ele retrata aquela vida, né, daquelas figuras que a gente conviveu muito na infância. Né? A Ilha do Leite, para quem é recifense, conhece bem, né, ali fica uma região de maré muito grande, né, do Recife. Bom, desde a criação do Consórcio Nordeste, que foi o ano passado, né, nós temos buscado ter uma estratégia integrada e unificada dentro da região. Né? Alguns de vocês comentaram, eu concordo, é uma contribuição ousada e muito importante para a cultura brasileira, né? Porque você sai da esfera de competição dos estados, entre os estados, para trazer uma coesão e para abrir um espaço para a formulação. Né? Então, você entra numa esfera de colaboração. Então, é bem distinto do que é a nossa cultura política, não é? Que está acontecendo, né? Alimentar e nutricional, ele é absolutamente estratégico para o debate que a gente trata no Consórcio Nordeste, porque ele articula 3 vetores que são estruturantes, né? Primeira discussão da superação da pobreza. E aí, muitos, vem hoje um debate sobre a fome, né? Até o final do ano, eu estava lendo um artigo que saiu no Valor Econômico, no dia 31, que, segundo as projeções da Oxfam Internacional, que há projeções de que mais gente morrerá de fome do que da pandemia do Covid, ou seja, do que do próprio vírus, né? Então, isso é seríssimo. Então, além disso, a gente vive hoje no Brasil um cenário onde você tem milhões de pessoas que foram demitidas, que elas não têm recurso para garantir, né, para garantia mínima da
condições adequadas para si e para seus familiares. Você tem os impactos do auxílio emergencial, né, e dos outros programas que foram lançados. 44% de todos os lares no Brasil foram atingidos pelo auxílio emergencial. E isso significa que você teve, além disso, mais de 10 milhões de pessoas que tiveram o seu contrato de trabalho suspenso. Então, veja, se você juntar o auxílio emergencial, né, e o benefício emergencial, que foi justamente aquele ali para garantir, né, o trabalho e a renda das pessoas, você teve quase 70 milhões de trabalhadores formais, informais ou desempregados que foram atendidos. Isso é 2/3 da população economicamente ativa do Brasil. Então, veja, e ainda se estima que você teve quase 10 milhões de pessoas que não puderam acessá-los. Então, nós temos aí, de fato, um desafio enorme, né? E acho que o tema da rede, ele se conecta com isso, que é o tema da fome. Nós estamos diante de um quadro, né, de total insegurança, né, alimentar. O segundo aspecto que eu vejo que se conecta muito, né, com a discussão, e aí, Eugênio, já trouxe isso de forma, eu diria, empolgante, impactante, né, que é a discussão que é a produção dos alimentos saudáveis. Né? O consórcio tem uma parceria com o Fórum dos Gestores e Gestoras da Agricultura Familiar, do qual Eugênio é o secretário, né, e... no qual você, nós vimos trabalhando, né, tanta discussão das compras governamentais, né, acho que foi uma das que falou antes, né, uma das colegas que falou aqui antes, né, trouxe a questão do PNAE, né, então você tem o debate das compras governamentais, você tem a questão de uma plataforma de financiamento para tratar a questão da comercialização, você tem um sistema regional, né, que articula, né, os vários estados buscando criar um espaço de comercialização também, e tem a discussão da própria inclusão socioprodutiva dos povos e comunidades tradicionais. O segundo vetor, o terceiro vetor, então, que eu acho que é um terceiro vetor importantíssimo, e que foi inclusive uma provocação do comitê científico, né, que o doutor Sérgio Rezende e o doutor Nicoleles coordenam, que é o tema da saúde pública. Né? Houve uma resolução, a resolução número 8 do consórcio, né, que criou a Brigada Emergencial de Saúde, né, então, e a gente sabe que pessoas, e foi muito tratado também, né, a questão da nutrição e da obesidade, né, de você ter, nesse momento, a gente está convivendo no Brasil, né, com uma realidade, que é a realidade da fome e da obesidade, inclusive entre crianças, como já foi citado. No entanto, veja, eu creio que alguns processos que a gente precisa pensar, né, que é, eu acho que a criação da rede é um ganho enorme, mas a própria criação da Brigada Emergencial, o que a gente tem percebido é que nós precisamos criar, dentro dessas redes, nós precisamos criar, vamos dizer assim, várias esferas de discussão, para que isso entre numa espiral, que seja uma espiral que nos conduza a, vamos dizer assim, a que esses debates, esses diálogos se traduzam em políticas e cheguem nos estados e nos municípios. Achei interessante vocês trazerem a dimensão do município, e acho que foi o Jamerson que trouxe a dimensão também do território. Né? Então, o que é que a gente precisa? A gente precisa trazer essa discussão para que ela, vamos dizer assim, ela se organize, né, territorialmente, para que a gente possa refletir e fazê-la acontecer. Né? Então... creio que esse talvez seja o maior desafio que a gente tem. Eu não tenho dúvida nenhuma, né, que o sistema de segurança alimentar e nutricional ele é um dos eixos, né, de debate, de discussão, especialmente no Nordeste, especialmente para os 9 estados do Nordeste. Essa passagem em 3 horas é um processo assim de inteligência coletiva, né? Acho que o professor Nicoleles usou a expressão florescer, não é? E, né, o projeto Mandacaru, e não tem coisa mais linda quando o Mandacaru floresce, né? Acho que é uma das coisas mais lindas que a gente tem, né? E penso que isso nos traz um aspecto que é justamente a questão da luta política, né, da luta que tem a solidariedade, né, como uma força motriz, né, a própria ação voluntária do projeto Mandacaru nos diz isso, né, a economia de Francisco e Clara, né, que a Renata trouxe, né, aliás, é incrível que no Brasil tenha se tornado a economia de Francisco e Clara, e aí traz muito a força
força, né, do feminino e das mulheres, né, nesse processo, né, para que a gente possa resgatar uma utopia de um país realmente de todas e de todos. Acho que esse é o grande desafio que nós temos. Ao Edgar, né, e ao professor Sérgio, eu os conheci há pouco tempo, né, agradecer o convite, né, em nome do Consórcio Nordeste, e estamos aqui, continuamos na luta, seguimos juntos. Muito obrigada. Obrigada, Fernanda. Bom, ninguém melhor do que o Sérgio, né, para poder fazer esse encerramento, né? Eu acho que a pessoa que conduziu desde o início. E cadê o Sérgio para poder falar um pouquinho para a gente? Sérgio, eu aposto que você está inquietante. A cada fala você deve estar dando pulos, né? Para quem te acompanha nesse processo, te conhece, né? Que você... Por favor, Sérgio, suas palavras para a gente poder encerrar pelo menos esse evento, né? E iniciar oficialmente essa nova rede, né, e a atuação dessa rede. Isso. Bom, eu não vou me estender, eu ia falar sobre próximos passos, eu acho que não é o momento agora. Já estamos com 3 horas de boas conversas e é hora da gente concluir. E eu queria dizer que eu estou emocionadíssimo em ver todos vocês, todos e todas, e especialmente a intergeracionalidade que a gente conseguiu ter nesse grupo, a intersetorialidade, palavra que a Maíra me ensinou a valorizar muito, e eu acho que a gente está começando muito bem. E já estava conspirando aí com o Eugênio aí por WhatsApp, algumas coisas para a gente fazer na sequência, então, e eu quero agradecer muito a Luciana pela moderação fantástica, muito legal, e a Lia, personagem invisível, mas que sem ela a gente não teria conseguido fazer. Viva a Mende Produções da Lia, que tá sendo fundamental nesse nosso processo. Eu queria só comentar uma coisa que a Fernanda falou sobre a necessidade de criar diversas esferas de discussão. Não tem dúvida, é a gente, a partir de agora, pensar num design organizacional para a Rede Josué de Castro, como a gente fez no Subgrupo 8, vamos criar diversas esferas, diversos tipos de momentos, tipos de conversas, papéis que as pessoas tenham. Às vezes tem uma pessoa que chega assim para a gente e diz: olha, mas eu não posso entrar em mais grupo de WhatsApp, que eu não dou conta. Não precisa de grupo de WhatsApp, dá para participar de outras formas. Enfim, é a gente bolar um design que acolha a todos e que promova essa facilidade que a gente está conseguindo ter na comunicação de diversas instâncias. A gente está conseguindo ter uma comunicação com o comitê científico, que no começo não foi fácil, com o consórcio Nordeste, uma estratégia que eu chamava de tatuzinho, de ir abrindo buraquinhos, os buraquinhos vão se ampliando e tal. Na hora que o buracão está aberto, aí a gente passa o trem-bala. E aí, um trem-bala que a gente quer passar direto para a Fernanda, para o consórcio, é a proposta do programa Saúde na Escola. Se der uma piscadinha do consórcio para o comitê científico, passa na próxima reunião do comitê científico, quarta-feira, e aí chega no consórcio como trem-bala e vai ser uma política pública de muito sucesso. Os governadores vão poder se apropriar de uma política que está lá esquecida. É uma
é uma joia no fundo do baú, criada no governo Lula, mas que ninguém conhece. Eu não conhecia. Agora que eu estou sabendo da potencialidade desse programa que eu vim descobrir nesse processo agora. E assim como esse, tem muitos outros que eu acredito que os governos do Nordeste podem se apropriar desses tesouros que nós temos e darem um exemplo para o país de que é possível a gente sair dessa encrenca e que não deve demorar. E temos aí 2 anos aí de muita fecundidade, 2021, 2022, para a gente poder plantar as bases para uma mudança. E queria dizer também que a gente está criando um círculo novo, assim, esse está batendo asas, e agora a gente está criando o círculo Educação, e que tem pessoas do MST também, convidamos a Maria de Jesus de Fortaleza, do MST, tem um grupo fantástico de pessoas, e temos o círculo SUS Vivo, que esse vai ser o mais importante de todos, para a gente ajudar o consórcio do Nordeste a resgatar o SUS e a avançar no SUS em direção às metas da Agenda 2030. Porque dinheiro para isso existe. Tem dinheiro no exterior, na ONU e tal. Um bom projeto consegue. A gente tem algumas frentes já iniciadas no Círculo SUS Vivo. Então, eu quero agradecer a todas e todos vocês e agradecer especialmente graças à La Vida, por termos tido essa oportunidade das pessoas se conhecerem, da gente criar novas conexões, da gente descobrir a riqueza que tem lá do outro lado e que às vezes a gente desconhece. E nesse país Nordeste, que tem a população da Espanha e da Coreia do Sul, não tem motivo para a gente ter pessimismo. Então, é isso, gente. Agradecendo a todos e todas e desejando um bom domingo para todos vocês. Muito obrigado. Sérgio, muito obrigada. Antes de a gente terminar mesmo, né, a nossa fala, lembrar, né, que a gente também tem um contato, que é a rede José de Castro, @gmail.com, né, que é o canal de comunicação, né, e a gente também vai estar lançando um site, né, que isso. Também vai estar ali o manifesto, né, Sérgio, seria bom falar, que as pessoas pudessem assinar, né, para fortalecer, né, as nossas, né, propostas, né, fortalecer a rede. É isso. Então, bom. E também queria agradecer, eu estava dando uma olhada ali no YouTube, a gente teve vários comentários, agradecer a todos os que participaram, comentaram, né? O nosso objetivo é se aproximar cada vez mais, né, das pessoas que querem contribuir, tá? Então, muito obrigada a todos e todas, um ótimo final de sábado, né? E início oficial de feriado para nós. Um abraço. Prazer, viu? Até a próxima. Até a próxima. Tchau, um abraço. Tchau, gente. Tchau, gente. Prazer. Vem, Maíra. Me aguarde em terça-feira, viu? Estou ligando para você. Vocês na terça. Boa tarde a todos. Tchau, gente. Obrigado. Tchau, gente.